Motive, não espere que o mercado te motive, não espere que a sua esposa tenha sucesso. Deixa eu te falar um pouco sobre sucesso. Sucesso tem a ver com constância. Então você quer ter sucesso. Deixa eu te falar um pouco sobre sucesso. Sucesso tem a ver com constância. Tem a ver com você fazer o que tem que ser feito, mesmo que você não queira fazer, mesmo que você tenha acordado com preguiça, mesmo que você tenha percebido que o mundo está contra você. Sucesso tem a ver com constância, sucesso tem a ver com disciplina. Você quer ter sucesso? Mesmo. Então pare de ficar contando histórias na sua cabeça. Acorde de manhã e faça o que tem que ser feito. Simples assim, faça o que tem que ser feito. Não espere que ninguém venha te motivar. Não espere que o seu líder te motive. Não espere que o mercado te motive. Não espere que a sua esposa ou seu marido te motive. Não espere. Não espere. Vá fazer. Você quer sucesso? Quer mesmo sucesso? Deixa eu te contar algo sobre o sucesso. Vai... Olá, boa noite! Como estamos por aí? Já estou vendo aqui o senhor Alberto, tá Zélia, Fernando Sampaio, Emilson, Que maravilha! Mas a única pessoa que está maquiada, que está todo, todo bonitão aí, é só o seu Alberto, porque ninguém mais quis abrir a câmera, né, seu Alberto? Estou é me maquiando, apareço já, estou me maquiando. Ah, olha isso, Alberto. Fernando Sampaio está se maquiando. <laughs> Estão se preparando, cadê esse pessoal aí, com essas câmeras abertas? Oh, mais cinco minutinhos, vamos trazer esse pessoal. Importante que hoje você esteja aqui com pessoas da sua equipe, isso é muito importante, ok? Mais três minutinhos. Cinco minutinhos, o máximo, para a gente já puxar mais algumas pessoas aí da equipe para estarem aqui conosco. Ok? Ok. Temos pessoas no YouTube também. Dá tempo de chegar aí mais pessoas para a gente estar batendo esse papo, conversando. Eu falo que será um dia bem gostoso, como todos os nossos encontros de sábado aqui. Quem mais chegou aí? Ulisses, Lorinaldo, Elias, Emilson, Isabel, Ana Luísa, Eva Marie. Olha, já estamos aqui em todos os estados. Vamos. Trazer essa, essa equipe, trazer esse pessoal, dois minutinhos mais apenas. Ana e Luiz, olha, chegando mais pessoas. Vamos lá, pessoal. Vamos premiar os pontuais. Eu falo que a gente tem que premiar os pontuais e não ficar privilegiando os atrasados, né? Então, parabéns a todos que estão aqui: seu Alberto, Fernando, seu Alberto. De onde vocês estão, gente? Coloca aí a cidade de onde vocês estão para a gente saber quais os estados estão aí, firme e forte, aqui junto conosco. Alguns eu já sei, mas legal. Deixa eu ver de onde estão essas pessoas. Deixa eu ver aqui no chat. Opa, Londrina, Maceió, Vila Velha, Eva Marie lá em Vila Velha, Maceió, Fernando Sampaio, Paraty, Rio de Janeiro. Ai, que vida chata, hein, Ulisses? Essa Paraty aí, essa cidade histórica, linda. Antonópolis, Mato Grosso. Rondonópolis, quem está em Rondonópolis? Alberto. Ô, Alberto, que legal! Tá aí a equipe aí do Luiz? Isso, a equipe do Luiz. Que maravilha! Logo, logo, estarei aí com vocês. Opa, Opa não podia falar. Desculpa. Não podia falar, mas tudo bem. Já será mês que vem. <laughs> Não fala pro Luiz que eu falei nada. Escapou. Aliás, deixa eu ver se o Luiz já está aí. Eva Marie tá lá no Espírito Santo, Lorinaldo, lá em Belém de Maria, em Pernambuco. Elias, estou vendo mais gente aqui. Que maravilha essas meninas aí, Isabel, Emilson, Paula Santana, ai que legal, Maria Francisca, enfim vamos lá, vamos falar de um tema gostoso hoje gente. Aliás a gente só fala de coisa boa né? No dia que a gente não está falando de saúde, nutrição é bom né? O dia que a gente não está falando de saúde também coisa boa. E o dia que a gente está falando de sucesso, de conquista, de realização de sonhos, olha, a gente só fala de coisa boa. Aliás, quando se fala de OmniLife, a gente só fala de coisa boa, não é verdade? Então, vamos seguir firmes e fortes. Nós estamos aqui também com pessoas no YouTube, tá? Já estamos aí com pessoas aguardando e a gente vai falar hoje. Vamos ter um dia bem gostoso, tá? Então. Vamos lá, pessoal, preparados? E esse pessoal que não abre a câmera, será porque eles não compraram o Fernando Sampaio? Eles não compraram o Seitu, seu Alberto. Eva, o que, que acontece com essa turma? Né, Maria Estão vendo aqui, olha! Que maravilha! Então vamos lá, pessoal. Eu, tenho, eu gosto muito desse vídeo. Vai ser muito difícil. Chega lá, vai isso. ser eu muito estou... difícil. Então você quer ter sucesso? Quem quer ter Deixa eu te sucesso. falar um pouco sobre o sucesso. Sucesso tem a ver com constância. Tem a ver com você fazer o que tem que ser feito, mesmo que você não queira fazer. Mesmo que você tenha acordado com preguiça. Mesmo que você tenha percebido que o mundo está contra você. Sucesso tem a ver com constância. Sucesso tem a ver com disciplina. Você quer ter sucesso? Mesmo. Então pare de ficar contando histórias na sua cabeça. Acorde de manhã e faça o que tem que ser feito, simples assim. Faça o que tem que ser feito. Não espere que ninguém venha te motivar. Não espere que o seu líder te motive, não espere que o mercado te motive, não espere que a sua esposa ou seu marido te motive, não espere. Não espere. Vá fazer. Você quer sucesso? <laughs> quer mesmo sucesso? Deixa eu te contar algo sobre o sucesso. Vai ser muito difícil. Chegar lá vai ser muito difícil, sabe por quê? Porque sucesso é um esporte para poucos. Poucas pessoas suportam ter que subir uma montanha como o Everest ar rarefeito, pouca alimentação, dificuldades o tempo todo, medo de um desmoronamento. Mas poucas pessoas chegam no topo. Chegar no topo é ter sucesso. Chegar no topo é parar de dar desculpas. Chegar no topo é ter uma vida em abundância, uma vida acima da média. Então você quer ter sucesso. Você quer ter sucesso, mas não quer se empenhar. Você quer ter sucesso, mas não quer abrir mão. Você sabia que os atletas olímpicos, medalhistas, abrem mão do seu final de semana? E você está afim de abrir mão do seu final de semana? Está afim de abrir mão? Abrir mão do que é confortável para você? Abrir mão de dormir até mais tarde? Abrir mão de passar tempo com a família, abrir um de passar tempo com seus amigos para você chegar onde precisa chegar. Você tem certeza que você quer isso? Sucesso é um esporte para poucos. Pensa nisso. Pessoas que têm sucesso são reconhecidas pela sociedade. Pessoas que têm sucesso ganham mais do que as outras. Pessoas que têm sucesso conseguem equilibrar a vida profissional e pessoal. Mas esse é um esporte para poucos. Ter sucesso. É continuar mesmo quando seus músculos estão tremendo. É continuar mesmo quando você percebe que tudo está contra você. Ter sucesso é nadar contra a maré. Enquanto todos os seus amigos, todas as pessoas da empresa pensam em desistir, você avança. Cada persistência que você tem, cada movimento de motivação que você tem te deixa ainda mais forte. Quando você percebe ver uma onda alta e você nada mais forte. E você nada mais forte. Dando simplesmente o seu máximo. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo. Não fique buscando receitas prontas em livros de motivação. Não! Verifique quem já faz bem feito ao seu redor. Quem é a pessoa próxima de você que já faz bem feito. Isso se chama modelagem. Modele as pessoas de sucesso. Modele quem faz bem feito. Faça igual os campeões fazem. Porque aí você terá o resultado de um campeão. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo! Então você quer ter sucesso. Deixa eu te falar um pouco sobre sucesso. Quem quer ter sucesso aí? Opa! Gostei dessa energia! Aliás, nós queremos ter sucesso sempre em tudo. E isso é muito bom! E a gente está aqui exatamente para falar muito desse assunto hoje, que envolve seu lado pessoal, profissional, a realização de sonhos e tudo isso, porque é muito gostoso. E, aliás, o sucesso, a realização de sonhos, também está dentro do quadro da saúde. Quanto mais realizado, quanto mais motivado, quanto melhor equilibrado você estiver, naturalmente a tua saúde agradece. Porque tudo isso sucesso ajuda tem a com equilibrar. Tem... O nosso então sistema ajuda a equilibrar tudo que a gente precisa. O líder ele não é líder só no negócio, ele não é líder só em frente ao trabalho. O líder ele é líder em todos os lugares. Ele é um líder em casa. Pode ser um líder na própria família. Não tem aquele, não tem sempre aquela pessoa da família que as pessoas seguem. É o líder da família. Por que, que ele é um líder? Porque naturalmente ele tem boas ações, ele tem compromisso, ele é uma pessoa amável, agradável, ele é uma pessoa que inspira alguém. Isso é uma liderança. Então, gente, todos nós podemos ser em todos os momentos e em todos os lugares, ok? E isso é importante a arte de liderar. Na verdade, liderar é uma arte. Eu não preciso sair falando eu sou líder, eu sou líder, eu sou líder. Na verdade, esse título não somos nós quem damos para nós. É a, a equipe, são aquelas pessoas que te seguem. Um, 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 um pastor é um líder, um padre é um líder, uma professora é uma líder. Enfim, existem vários tipos de liderança. E nosso negócio não é diferente, porque você termina sendo líder, o professor, o, o solucionador de problemas, porque problemas tem, não pensa que são sempre mar de rosas. Porque aparecem algumas situações e é exatamente os testes para te desenvolver. As situações que acontecem, você começa a trabalhar, é exatamente isso que simboliza o que você está desenvolvendo, é o seu auto, é, conhecimento porque a gente aprende com as situações também, com os problemas também. Então, é, são situações que a gente precisa estar tá coordenando e cada dia é um aprendizado. Já viu falar naquele negócio? A gente nunca perde? Ou você ganha, ou você aprende. Então, isso sempre é, é enriquecedor, sempre vale como experiência para nós. E a arte de liderar não é diferente. Será que assim é fácil, gente, ser um líder? É, olha a cara do Fernando Sampaio! Será se assim é fácil? É bom, é gostoso. Mas é legal, é gostoso conseguir influenciar alguém, inspirar alguém, ensinar alguém, até porque a gente não só ensina, como a gente também mais aprende. E é assim que as coisas acontecem. E o líder, o que, que o líder faz? O líder vai derrubar a sua equipe? O líder vai desmotivar a sua equipe? Ou o líder vai impulsionar para ver sempre essas pessoas? Eu sempre falo. Que no nosso negócio a gente lidera todos os dias. Maria Valente, Celso Valente, Fernando Sampaio, Eva Maria. Eu estou vendo aqui o seu Pedro, Ulisses, a, a Malasses, o, o, enfim, todas as pessoas, Lorinaldo, Solange, é, estou vendo aqui a Joana. Enfim, gente, a gente faz isso todos os dias, lá dessa cidade fria, lá em Palmas, né, no Tocantins. Se até São Paulo está calor, imagina lá, a Zélia, a Emils, enfim. A gente está trabalhando todos os dias isso. Ok? E aí, o que, que a gente precisa fazer? Estar a par, estar conversando, Está dialogando. Aliás, o diálogo ele é válido em todos os locais, seja na. na... Na vida profissional, seja no trabalho, seja em casa, seja com a família, é o marido com a esposa, a esposa com o marido, com a família de uma forma geral. Então a gente precisa. E o líder está sempre à frente. E o líder assume responsabilidades, concordam? Não é fácil. Às vezes você tem que tomar decisões. Então, para isso, você precisa ter um autocontrole. Você precisa ser justo. Ah eu gosto mais da, da, da Solange do que da Eva Marie ou eu gosto mais da Eva Marie do que da Solange isso não existe porque na verdade o amor vai igual para todos. Então é interessante você não tem que beneficiar alguém porque tem mais afinidade. Aliás a equipe você está ali como uma referência para ajudar que todos cresçam tá Já viram aquele negócio juntos somos mais fortes então precisamos agir dessa forma. Se preciso, vai ter momentos que precisa tomar a decisão. E às vezes a equipe não está tão preparada. E o líder, naturalmente, ele vai buscando conhecimento, vai buscando se informar de todas as situações, exatamente para poder tomar decisões assertivas, decisões sábias. Ter planos, não dá para levantar de manhã e querer fazer tudo ao mesmo tempo e no final do dia não ter feito nada. Às vezes as pessoas trabalham muito. Mas às vezes falta planejamento, às vezes falta estratégia. Ser ocupado o dia inteiro não é sinônimo de ser produtivo. Às vezes você administra bem o seu tempo: você tem hora para academia, você tem hora para comer, você tem hora para família, você tem hora para trabalhar e produz muito mais do que aquele que se ocupa o tempo inteiro. Então a gente precisa ter esses planos, ter estratégia, ter uma programação, ter um planejamento. Ok? Quem faz mais do que tem que fazer? Já viram aquela lei do quilômetro extra? Gente, precisamos dar o nosso máximo. Quem viu isso no vídeo? Dê o seu máximo, não faça o mínimo. Quem faz o mínimo pode correr o risco de receber ainda menos. Já pensou em ah, receber menos que o mínimo? Aí é complicado, né? Então, gente, dê o seu máximo. Porque às vezes você espera algo e geralmente você se surpreende, você supera. Então faça além. Maria, eu tenho que fazer 2.500 pontos. Vou fazer 2.500 pontos? Poxa, faz pelo menos 2.501, 2.505? 2.520. Dê o seu máximo. Explore tudo isso. O universo recebe e ele te devolve de acordo ao que chega para ele. Então, quanto mais você faz, mais você recebe naturalmente. Ter responsabilidade, ter personalidade agradável conversar com as pessoas. Quando você fala agradável, não é ser bobo. Ai, tadinho. Meu direto não deu conta de fazer, eu vou ajudar ele a fazer. Não, você vai orientar, você vai estimular, você vai traçar estratégia, gerar planos com ele ali, mas ele precisa fazer o que é parte dele. Então, gente, isso é você auxiliar, você dar um suporte e estimular essa pessoa a fazer, OK? Já viram aquela Aquela passagem, não deu peixe, deu o anzol, porque o peixe eu posso dar hoje e amanhã não. Mas se você tem o um anzol, você pode pescar todos os dias e todos os dias ter o alimento na sua mesa. Concordam? Eu sempre falo, ação e atitude são os degraus para o nosso sucesso. Percebem? Então se você coloca. Eu sempre falo, você aprende. A teoria, ela é linda e maravilhosa, mas é a teoria. A teoria te dá conhecimento. A prática coloca as coisas em ações, tem atitude, e aí vem o resultado. Se eu ficar fazendo todo dia curso de venda, curso de venda, curso de venda, curso de venda, e não saiu para vender, vai cair alguma coisa no seu bolso? Não. Então, ação é tudo, gente. Ok? Disposição para assumir responsabilidades. Já viram aquela pessoa? Ah, eu não consegui fazer, mas meu patrocinador não me ajuda. Ah, eu queria ter feito isso, mas não me ensinaram. É o líder que tem que perguntar o que você está querendo, o que você tem de dúvida, ou é você que tem que falar para o seu líder: oh, eu estou tendo dificuldade aqui. Pode me orientar? Tenha você ação, tenha você atitude. E aí você naturalmente vai ter. Hoje nem se pode falar isso, porque nós temos eventos presenciais, nós temos mensais, semanais, mensais, eventos mensais, eventos corporativos, conferências online. Então, hoje está ficando complicado para quem gosta de dar desculpas. E lembrando, desculpas, não pagam contas. Ai, Maria, mas eu tenho vergonha de ficar falando de venda. Vergonha. Já pagou alguma conta de água sua, Sampaio? Já pagou alguma conta de luz sua, Eva? Paga não. Então, esquece esse negócio e vamos trabalhar de forma profissional para ter resultado. Paga conta okay? trabalhando. Isso, vamos é, trabalhar, gente... vamos trabalhar. Determinação: você precisa saber o que você quer. Às vezes pairam algumas dúvidas. E aí, a hora que você sempre tem uma referência, você sempre tem um líder que você se inspira, de preferência, o seu patrocinador. Eu sempre falo, gente: tem o seu líder acima. Mas tenha dúvida, busque o seu patrocinador. Ok? O seu patrocinador é o seu primeiro líder. E você sabe, às vezes tem gente que fala assim para mim, ai, Maria, mas meu patrocinador não sabe nada. Estimule ele a aprender a fazer. Comece a perguntar. Comece a, co a, a cobrar algumas informações que você não sabe, porque vai chegar uma hora, e nesse momento a vergonha ajuda, tá? Que ele vai ficar com vergonha de toda hora falar para você que não sabe, e ele vai procurar aprender. Porque você precisa aprender para ensinar <laughs> a sua equipe. Ok? Então é muito bom, nessa hora a vergonha ajuda muito. Tá? Ela não paga a conta, mas ela ajuda em algumas situações, principalmente essa. OK? Então o líder é essa pessoa. Maria, mas às vezes a gente até tenta. Queria falar isso para vocês. Às vezes a gente até tenta, Maria, mas é uma crise. E parece que as pessoas gostam dessas situações para usar de desculpas, né? Ai, foi a crise. Ai, foi isso. Sabe o que, que a gente faz na crise? Cria ações diferentes para ter resultados diferentes. Tem gente que quer aumentar o cheque, mas não faz nada para aumentar. Tem gente que quer mudar de vida, mas não faz nada para mudar. Tem gente que quer aumentar a equipe, mas ele não busca. Quem saiu hoje para mostrar um plano? Essa já é a terceira palestra que nós estamos fazendo. Parabéns, Sampaio. Então, nós precisamos fazer isso. Precisamos ir atrás. Se a gente não for, não vai chegar ninguém batendo na nossa porta. Ô oh, Maria, estou querendo dois magnos. Se o pessoal não tomar magnos, ah, geralmente ele não tem nem energia para sair da casa dele. Então procure, provoque as situações, ok? Ver a oportunidade, não o problema. Esses dias eu ouvi de uma pessoa, tivemos essa situação agora que nós passamos de homem lá e uma pessoa falou assim. Ai, mas eu tive problema, não tive nem bônus no final do mês, porque com esse problema eu não tive como pontuar. Ah, é verdade. E na tua cidade não tem loja? Qual é a desculpa? Qual o problema? Então, gente, não olhe o problema, veja a oportunidade e faça as coisas acontecerem. Maria, mas estava difícil, na minha, loja, minha cidade não tinha loja. Se não tinha loja, tinha telefone. Maria, mas 0800 não estava funcionando. E o WhatsApp que foi divulgado? Maria, mas demora. E o WhatsApp, você está pagando alguma coisa, meu Deus do céu? Espera, fala, ouça, escute, certo? Procure ajuda. Quantas pessoas, ontem mesmo, a pessoa não estava conseguindo fazer um pedido e eu falei para ela, quais os produtos que você precisa? Esse, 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 esse. Qual o seu desconto? 40%. Soma, calcula. Tu tem que ligar primeiro no Omnilife para saber o valor? Não, tu tem tabela. Então calcula, faça os cálculos, veja o valor dos produtos que você quer e faça o depósito. O depósito na conta já está garantindo o teu pedido. E se você não conseguir falar, me manda esse comprovante de pedido, me manda o teu ID, me manda o teu, o teu nome completo, manda o teu endereço, prepara tudo, a gente repassa e o é Omnilife um fecha, e fechamos vários pedidos assim. Então busque, isso é ação, isso é atitude, e não fica parado reclamando. Ok? Às vezes o pessoal fala, ai Maria, você é dura quando fala que as pessoas que mais reclamam na sua equipe são as que menos trabalham. E é claro, são as que mais têm tempo para ficar reclamando. Quem trabalha não tem tempo para ficar reclamando. E não confunda reclamar com questionar algumas coisas. Às vezes aconteceu alguma situação, você tem que comunicar a empresa. Isso não é reclamar, isso é ajudar a resolver a situação no momento. Entendam? Percebam a diferença? Então a gente precisa olhar tudo isso, focar na solução. Se o meu distribuidor está com dificuldade para fazer um pedido, ele não está conseguindo, e eu não dou nenhuma solução para ele, ele dali, tá ele vai. O, o que, que vai acontecer? Ele fecha o pedido ou ele desanima? Então, qual que é o nosso papel como patrocinador, quanto liderança? Ajudar a resolver. O que, que eu fiz? Faça o seu cálculo, veja que produto quer, calcule, faz, vá no banco, faça o depósito, a conta está aqui. Não conseguiu falar, me manda esses comprovantes, me manda o nome, me manda endereço, manda tudo e a gente agiliza. Em algum lugar, em uma das 14 lojas do Brasil, o zap, o web, vamos ajudar, vamos resolver isso. E a coisa acontece. E foi resolvido, graças a Deus. Graças à atitude. Ok? Não dá para a gente ficar só esperando as coisas acontecerem. Nós temos que fazer acontecer. Maria, como eu quero estar daqui a três meses? Fernando, como você quer estar daqui a três meses? Eva Marie, como você quer estar daqui a três meses? Seu Alberto, como que é está daqui a três meses? Seu Domingos, Solange, Joana, como que é está? Quero aumentar meu cheque, então vamos provocar para que esse cheque aumente. Quero melhorar minha saúde, então vamos tomar mais produtos. Percebe? Mas nós temos que fazer algo diferente para ter resultados diferentes, ok? Beleza? Não vamos esperar que o problema passe. Percebe? Imagina se todos nós aqui tivéssemos parado quando começou a pandemia, esperando as coisas acontecerem. Tinha gente aqui que estava com luz cortada, com água cortada, já tinha devolvido o carro, já tinha entregado apartamento, já tinha... Enfim, percebem? Então, nós não temos que esperar as coisas acontecerem, nós temos que provocar para que elas aconteçam. Senão, você vai ficar dormindo em berço esplêndido, Achando. Tem gente que acha assim, ah mas eu estou nessa zona de conforto. E quando você olha, vai olhar, de conforto não tem é nada. Cadê o conforto? Você não está numa zona de conforto, você está acomodado mesmo, para não falar preguiçoso. Então, nós temos que fazer as coisas acontecerem, gente. Ok? Provocar para que essas coisas aconteçam ajude, provoque, quero que o meu cheque aumente, eu vou cadastrar mais pessoas, eu quero ganhar mais dinheiro todo dia, eu vou vender mais. Só que para vender mais, o que, que a gente precisa fazer? Comprar mais. Tem gente que me liga e fala assim, Maria, não estou conseguindo vender. Ah, pois é, né? Eu olhei no aplicativo, não vi uma compra só esse mês. Como que você quer ganhar se você não, não quer vender, se você não compra? Você vai vender o que não tem? Já viu aquela coisa? A gente não pode dar o que não tem? Ai, eu amo vocês, mas eu não tenho amor nem para mim. Como que eu amo vocês? Percebe? A gente tem que ter. Então vamos atentar a essas situações, ok? Maria? Eu quero que as coisas aconteçam. Mas você vai ficar, oh meu Deus, ô oh, Jesus! Jesus já nos deu dois braços, duas pernas. Dois olhos, uma boca, dois, duas orelhas. Percebem? Ele já deu tudo. Só precisamos agir. Então, se eu quero resolver alguma coisa, se eu quero conquistar, eu tenho que fazer com que as coisas aconteçam. Percebem? Como que eu vou fazer acontecer? Como que eu vou fazer mudanças? Mudando de atitude. Fazer o meu ativo. Gente, o mês tem 30 dias para trabalhar. Você vai deixar para fazer a sua compra no último dia e aí você perdeu o mês inteiro as vendas, porque você não tinha nada. Fazer o meu ativo. Quem compra consome mais produtos, porque o produto está ali do seu lado, você consome. Quem consome mais produto vende mais. Ontem foi bem engraçado, porque nós estávamos é, com pessoas numa reunião. E o rapaz falou, Ingra... eu não sei vender. Aí eu falei, engraçado, se você não sabe vender, por que, que você está vendendo? Ele, não, mas eu comecei a tomar os produtos, me senti super bem. E eu comecei a comentar com os meus amigos e eles estão comprando. Percebem? Eu preciso ser um expert em venda? Não, eu preciso demonstrar produto, falar de produto. Aliás, vender em OmniLife, gente, é contar história, sabia? Eu posso chegar. Igual hoje, acabamos uma palestra agora, chegamos, tem uns 20 minutinhos. <laughs> Saímos do centro de negócio, que foi show. 100% de adesão, ou 100% de aproveitamento, todos os convidados se cadastraram. Terminamos, acabou os kits de a reunião à tarde. O que, que a gente faz? Corre para a loja, compra mais kits para a reunião da tarde. Como que eu vou querer cadastrar alguém na reunião se eu não levo o kit cadastro? Percebe? Ai, Maria, mas tem cadastro pela web. Gente! Uma coisa é eu falar que esse suco é gostoso, né, Eva? Né, Fernando? Uma coisa é falar que esse suco é gostoso e a outra coisa é tomar o suco. E aí, a gente foi comprar os kits, voltamos, teve a união à tarde, saímos, voltamos para cá com o pessoal, uma equipe toda de venda. Acharam fantástico, falaram: gente, mas esse produto não é difícil de vender. Eu falei, claro que não. A mulher chegou com uma dor no ouvido, tomou o produto, e aí passou alguns minutinhos e a gente falou: e a dor? Nossa, melhorou. Verdade? Verdade. Eu não conhecia a pessoa. Na hora que essa mulher fazou isso, todo mundo começou. Gente, mas que incrível! Hein? Falando dos outros produtos e tal. As pessoas falaram: esse produto se vende sozinho. Quem não conhece o negócio, vendo pela primeira vez, esse produto se vende sozinho. Eu falei: graças a Deus ele não tem boca nem pena, Senão ele ia sozinho e não dependia da gente. Percebem? Então, gente, ter produto na mão, vende. Quando você está com. A... Abre o porta-mala do carro, vê aquele tanto de produto e fala: meu Deus do céu, tem que vender, porque o cartão vai chegar. E aí você corre mais. Isso é o termômetro para te fazer pedalar. Ok? Prospectar novas pessoas. Quantas pessoas ficam meses e meses sem cadastrar ninguém? Olá, Fernando. Parabéns. Olha o Fernando caçar coluna dele. E olha, eu vou entregar. Fernando já comprou abrindo mês. Olha, Fernando. Não que eu estou te curiando, mas eu vi. Tá? No aplicativo. Já comprou abrindo mês. Parabéns. Significa que ele não deixou o fechamento dele para a última hora. Parabéns, Sampaio. É isso aí. Convidar novas pessoas, mostrar o plano. Eu vou para que... hoje, abrindo Ah, parabéns, seu Pedro, isso aí. Hoje, gente, tem gente que às vezes ele fala assim: ah, eu quero aumentar os meus lucros e não cadastra ninguém. Ah, eu quero cadastrar pessoas, eu quero convidar mais pessoas. E ele fica esperando. Vamos imaginar Maceió: assim, tem reunião, tem apresentação no sábado na loja. Você fez um contato na segunda-feira ou no domingo, você vai esperar até sábado. Você precisa saber mostrar o plano. Você precisa estudar o plano, tem dúvida, chame o seu patrocinador, aprenda, mas você precisa mostrar o plano. Quanto mais mostra plano, mais você cresce. É aquilo que às vezes eu falo. Quem aprende, não depende. Percebem? Quando você sabe andar, quando você vai com o teu próprio carro, você sai e volta a hora que você quer. Se você depende dos outros para mostrar o plano, se você depende de carona, você vai na hora que o dono do carro vai. Ou seja, andar com as nossas próprias pernas, a gente corre mais, a gente cresce muito mais. Então, mostrar plano todos os dias, convidar pessoas todos os dias, ok? Mop, o que, que é isso, gente? Mostrar o plano todos os dias. Então, se eu tenho um notebook. Pede, a gente tem apresentação. Quantas pessoas têm apresentação aí? Maria, eu não tenho apresentação do plano de negócio. Se não tem, Eva, no, no, no próprio grupo, a gente já colocou apresentação, já colocou treinamento. Baixa, coloca no seu. Você pode mostrar no próprio celular, gente. Tá com uma pessoa, clica aqui no celular, abre, mostra, explica. É um direcionamento para você seguir, é uma cola. Percebe? Ai, Maria, mas eu não sei. Aqui está a cola. E vai mostrar esse plano. Cadastre pessoa todos os dias. Você só não está cadastra, cadastrando porque não está falando com ninguém, não está mostrando o plano. Ok? Maria, cadastrei. Eu, às vezes, eu olho no nosso aplicativo, nós temos X pessoas. Você sabe qual que é o termo para saber se, tua, se a sua equipe está andando? É pelo menos 50% dos seus cadastrados que estejam ativos ou aparecem, pelo menos, como inativos. O que é o ativo? Aquela pessoa comprou pelo menos 300 pontos. Pelo menos 300 pontos. Então são linhas ativas. E você vê no seu aplicativo. Às vezes você vai lá. 27 linhas ativas. 14 linhas inativas. O que, que é o inativo? Significa que ele comprou algum produto. Ele não chegou a 300 pontos, mas ele comprou alguma coisa, ele não está parado. Ele está se movimentando. Às vezes, depende de um acompanhamento seu para orientar mais sobre os produtos. Quando eu falo seu, não é o líder que tem que ficar buscando um a um, não. É o patrocinador que está próximo ali, falar com ele qual a dificuldade. Se, o, se você, patrocinador, vai atender uma pessoa tem dificuldade, vai subindo a escada acima. Vai ter um líder ali para te dar um suporte. Mas você precisa dar esse acompanhamento à equipe, tanto no que se refere ao produto quanto ao negócio. Às vezes, ele deixa de fechar um bronze supremo por falta de alguns pontos, de poucos pontos. E se você está de olho, está atento, explicando para ele como que é no aplicativo, como observa, como vê agora no nosso site. Nosso site, gente, está vindo melhorado. Tá? Para os grupos aí, os ouros acima, vão acordar cedo amanhã, porque amanhã nós temos videoconferência às 10 horas da manhã. Ai, Maria, no domingo... Você não gasta dinheiro no domingo? Por que você não trabalha no domingo também? Ué, qual o é um problema nisso? <laughs> ah, meu Deus, me poupe. Domingo Vamos trabalhar, gente. 10 horas dinheiro, da manhã, né, Dez para as dez já tem que estar na sala de conferência, os ouros e acima. Aí você fala: ai, que privilégio! É, que privilégio. A gente leva. A gente leva a, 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 os elogios, a gente leva as, as pauladas, e na hora que a gente desce aqui para vocês. Belezinha, tudo tranquilo, né? 10 horas. Lembrem-se: quanto mais o cheque aumenta, a, a rede aumenta e os probleminhas também. Então, nós estamos aqui para ajudar a equipe a solucionar. Esse é o papel do líder, ok? Ensinar os seus empresários. Tem gente que vende, cadastra a pessoa e a pessoa fala assim: Ai, mas o kit 275 é muito dinheiro, muito dinheiro para quem tem pouco. Se você está achando que os 275 de um cadastro é muito, trabalhe mais para ganhar mais. Tem gente que vira e fala assim: ah, eu não gosto de vender, mas eu preciso tomar os produtos. Então compra. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Então esquece, minha filha. Você tem que aprender a gostar de vender para fazer dinheiro, para usar teu produto. Porque você não vai ganhar de ninguém. Ação, atitude. Ensine os seus, a sua equipe a fazer isso. Às vezes, a pessoa tem um produto maravilhoso na mão. A pessoa tem um negócio fantástico na mão. Uma empresa séria. Uma equipe de trabalho séria, que você vai desde o seu patrocinador subindo. A tua equipe abaixo, os seus online, que estão ali somando com você. Gente, qual a dificuldade? É só fazer. Percebem? Ai, mas é difícil. Sabe por que é difícil? Que você não está fazendo. Porque tudo que você vai aprimorando, fazendo, vai se tornando mais fácil. E eu falo para vocês que chegar a prata em OmniLife foi mais difícil do que chegar a diamante. Porque a gente não sabia fazer direito. A gente foi apanhando no começo, depois que você aprende, a coisa deslancha. Então é fazendo o que se aprende. Tem gente que quer aprender tudo sobre produto para dar uma palestra de produto. Aqui você não aprende para fazer, aqui você aprende fazendo. Ah, eu vou fazer o um negócio, eu vou mostrar o plano, mas só quando eu souber tudo. Aí o infeliz nem estuda para aprender tudo, né? Mas ele quer aprender tudo primeiro para depois mostrar o plano. Então, gente, aqui você tem que aprender. Não tenha medo de mostrar o plano. Sabe por quê? Se você está mostrando o plano, é alguém que não conhece a Omnilife. Então, tudo que você falar ali tá certo. Quem tá ouvindo não sabe? Não conhece? É claro que, por responsabilidade sua, você vai tentar dar o seu melhor. Não vai inventar mentiras, não vai ludibriar, ludibriar, enfeitar o pavão. Você vai fazer tudo o que você faz com a verdade com amor, sai bem feito. Então, comece a fazer. Eu fiquei super feliz, não sei se ele está aqui na sala ou se está no YouTube. Nós estávamos no dia do treinamento no, no, na sala. E por isso que eu falo: aprendam, estudem. Aprendam a fazer, porque uma hora você pode ser chamado de surpresa para mostrar um plano. E eu não gosto de avisar, porque eu acho que líder, quem quer aprender, ele vai, ele vai estudando. E aí eu falei hoje. Eu tô meio rouca. A gente fala todo dia mesmo, gente. Não foi mentira não, tá? Não foi de sacanagem não. Alguns até acharam que foi. Eu falei, oh, gente, a garganta hoje está apertando, então hoje eu quero quem quer mostrar o plano hoje já treinando para seguir fazendo as apresentações. E aí eu vi alguns assim me assustado e um falou eu. Maravilha, na hora que um falou eu, o outro já levantou a mão. Se precisar eu posso ajudar. Gente, você não sabe? Esse é o som mais lindo de se ouvir. É quando você vê alguma pessoa, algum empresário, com esse tipo de atitude. Não me interessa se ele vai falar algumas coisas, às vezes, meio com dúvida, se ele vai falar algumas coisas que não, não deveria, não seria o mais indicado, mas ele teve a iniciativa de fazer. E só assim se aprende. Ninguém vai chegar pela primeira vez perfeito. Você nunca vai pensar. Imagina que de repente eu pus lá a Solange para me mostrar um plano. E a Solange, em determinado momento, falou assim: que o Teatino era bom para a visão. Eu vou chegar lá, na... um exemplo, tá, gente? Eu vou chegar lá na frente e falar assim: não, Solange, não é Teatino, menina. Jamais. O líder nunca pode deixar um distribuidor seu desapontado. Mas, para isso, o distribuidor também... <laughs> também tem que se ajudar. Então, o que, que eu vou falar? Solange, perfeito. O teatino vai melhorar a circulação, vai desintoxicar, vai te ajudar. E... Na... <laughs> Dica para os palestrantes, melhor coisa, começa a apertar ou um chazinho ou um cafezinho quentinho, a gente dá uma aliviada, porque quando você começa assim, às vezes são alguns pigarrinhos. E vocês sabiam que o cromo e o sódio faz isso? Então pode ser café, pode ser Ego Life, ajuda muito a limpar. Para quem fala muito, use, isso ajuda bastante. Tá? Então, eu sempre, vocês percebem que eu tempo estou com uma garrafinha de produto e uma de água. Então, é exatamente para ajudar. Isso é muito bom. Então, gente, façam isso. Não fique esperando alguém para mostrar o plano para você. Aprenda a mostrar. Não fique esperando alguém para dar um treinamento de produto. Aprenda a dar esse treinamento. Da sua maneira, ninguém é obrigado. É melhor o feito do que o perfeito. Tem gente que só quer mostrar o plano quando ele estiver perfeito. Esquece que nunca vai chegar. Essa perfeição, ela é essa, esse aperfeiçoamento, ele vai chegando aos poucos. Então treine, faça, OK? E aí o que que a gente precisa? Colocar em ação. E dessa forma, se a tua equipe vê você fazendo, a tua equipe vai te copiar. A tua equipe vai fazer o que você faz. Não o que você manda, tem líder que acha que só tem que mandar. Não. Aliás, lida não manda, que a gente não cobra. Eu, alguma vez eu liguei para você, Sampaio, Sampaio, você é, é. obrigada a fazer 2.500 pontos? Não. Eva, você é obrigada a fazer 2.500 pontos? Não. Mas a gente orienta a importância dos 2.500 pontos. Maria, eu sou obrigada a fazer meu ativo? Tem gente que pergunta. Não. Assim como o Omnilife também não é obrigada a te pagar. Percebem? Então, aqui nada é obrigado. Aliás, quando se faz as coisas obrigado, não faz bem feito. Quando você faz com amor, sim. Ok? Fernando Sampaio, você é obrigada a dar um abraço na Cris? Não, mas você faz com amor, com carinho. Que obrigado nada. Você faz com amor, com carinho. E é assim que acontece. É dando o que se recebe. Por que que você ganha um beijo do esposo? Porque você deu um beijo. Por que, que você ganha um abraço? Porque você deu um abraço. Então, gente, é. Uma troca, tudo, ok? Mas vamos lá? Quem aqui gosta de ser pago por sua hora trabalhada? Você vale, Fernando Sampaio, você vale 50 reais por hora. Caramba, tá valendo muito no mercado tradicional, hein? Né, Não tá valendo muito? Tá valendo muito no mercado tradicional. Gente, o empregado, ele vende o tempo dele por um salário. Eu acho que é por isso que eu nunca gostei de ser empregada de ninguém. Eu nunca gostei de ter um, um valor X tanto gente que eu sempre vendi. Um dia eu fui dar um treinamento de venda e me perguntaram assim, uma um distribuidor, doutora, você vai fazer treinamento de venda? Sim. Todo mundo me vê fazer treinamento de saúde, de produto, de nutrição. Amo o que eu faço. Mas se tem um negócio em assim que eu gosto também é de sucesso de dinheiro, de viajar, tá em Dubai, tá em Paris, está no Alasca, Canadá, Estados Unidos, também gosto disso. Só que se eu ficar esperando as coisas acontecerem, acho que como daí vai ligar Maria. Gostei dos seus cachos, eu tô te convidando para ir para um cruzeiro no Alasca, vai fazer isso? Não. Eu tenho que provocar para que isso aconteça. Então é diferente. E o autônomo, pequeno negócio. Tudo depende dele. Já viu aquele negócio Todo mundo já ouviu isso. Quer bem feito? Faça você. Só que você dá conta de fazer tudo? Então a gente termina tendo ali uma certa liberdade entre aspas, né? Porque tudo depende de você. Se eu sou autônomo e eu não trabalhei hoje, eu também não ganhei. Concordam? E os donos dos grandes negócios? Quantos donos de redes de supermercado aí não sabem às vezes nem controlar um estoque? Mas é um grande negócio, ele paga alguém para controlar para ele. Não sabe de tributos, mas ele paga, tem um contador ali para fazer isso para ele, tem um administrador. Então, ter uma empresa ou um sistema que gera renda, independente de você estar lá. Esses são os grandes negócios, ok? E o investidor faz o dinheiro trabalhar para ele, então é dinheiro gerando dinheiro. Já viram aquele negócio? Parece que dinheiro traz dinheiro. Parece nada, gente. Isso é pura realidade. Dinheiro atrai dinheiro. Energia positiva atrai coisas positivas. Energia negativa atrai coisas negativas. Já vira aquela pessoa que às vezes só reclama, ah, e ela mura, muro das lamentações? Ele termina atraindo pessoas nesse mesmo nível de energia. Então, gente, emana coisas boas naturalmente vai atrair coisas boas. E sabe por quê? que esse, isso faz o grande diferencial? 95% da população se encontra desse lado esquerdo do quadrante, a cor já não ajuda né? Quando fala assim tua conta tá no vermelho já assusta, não é?? compartilhe de apenas cinco compartilho apenas de 5% da riqueza do mundo. 95% 5%. e cadê os outros. 5%. Será que eles estão detendo 95% da renda? E parece que é isso mesmo, né? Enquanto isso, apenas 5% da população mundial se encontra do lado direito do quadrante. Sua conta está no azul. O caixa está verde. Percebe? Então, essas pessoas tiveram atitudes diferentes. Vocês sabem por que não fica passando propaganda? De Ferrari na televisão? Alguém já viu propaganda da Ferrari na televisão? Às vezes, você vê uma voando assim, passa tão rápido que você nem percebe? Já viram isso? Quem compra Ferrari não tem tempo para ficar assistindo televisão, então eles não perdem tempo colocando lá. E quantas pessoas, às vezes, nós estamos aqui conversando, falando de estratégias de sucesso e muitos estão na televisão assistindo uma novela? E depois não sabem por que, que a sua vida não muda. Já pararam para pensar nisso? E aí vem o nosso negócio, o plano de ação. Eu estou aqui. O que, que é o nosso negócio? Um plano de expansão. Percebe? Você está aqui. Você fala com o seu amigo. Eu falei com o nosso grande amigo Cid Rubem, lá em Goiânia. Sid falou com o doutor Manuel Rocha, lá em Goiânia. Doutor Manuel Rocha, por sua vez, falou com o doutor Adalto, lá no Paraná, em Goiânia. E Dr. doutor Adalto, por sua vez, falou com a sua mana, lá em Vila Velha, Espírito Santo, Eva Marie. E a coisa foi acontecendo, percebem? Então, assim acontece. E imagina aquele autônomo, aquele, tra... aquele empregado que não foi trabalhar na sexta-feira. Vocês sabiam que quem não trabalha na sexta-feira perde o final de semana todo? Sabiam disso? Ai, meu Deus do céu, nunca mais falto na sexta, eu vou faltar na terça. Percebe? Então, aqui nesse negócio, se hoje eu não pudesse estar aqui fazendo um treinamento, ou se vai ter um dia que eu não posso trabalhar, que a gente trabalha todos os dias, a equipe está trabalhando. Fernando, seu pai vai parar de fazer porque eu parei hoje? De repente eu estou numa chácara, numa piscina, e Fernando Sampaio está lá na praia. E você acha que Fernando Sampaio está curtindo a praia. Senta alguém do lado dele, e já começa a falar de produto. E aí já é o contato. É um trabalho gostoso. E assim a coisa vai acontecendo. Você vai expandindo a sua equipe e naturalmente as coisas vão gerando. Então você, produto e negócio. Você compra, você vende. Você convida, você cadastra. E aí tá construindo esse negócio. Ok? Beleza? E as coisas precisam acontecer assim. E os cinco passos para você alcançar o seu primeiro milhão em Omnilife? Sabe quais são? Maria, um milhão, sim. O milhão tá lá no topo. Você precisa começar na escada aqui, né? Então vamos imaginar que ganhei 500 hoje, mês que vem mais mil, e assim vai acontecendo. Vai chegar uma hora atingir isso aqui. Só que tudo depende da energia que tem nessas pernas para chegar nessa subir essa escada. E é o nosso trabalho. Então, aqui nós temos ponto fundamental do nosso negócio, gente. Aqui mexe fazer o meu ativo no início do mês. De preferência, quanto mais rápido você compra, mais rápido você vende. E vamos imaginar que eu não consigo fazer 2.500 pontos no, logo no primeiro dia. Mas eu faço 500, eu vendo 500, vou lá na loja, compro mais 500. Maria, na minha cidade não tem loja. Tudo bem, você compra mais 500 pela web, pelo 0800, mas você compra. Pelo zap, né se o 0800 já funcionando, tem zap. alguma uma solução tem. Fazer o meu ativo. O objetivo é receber bônus dia 30 e dia 15. Quem sabia disso, gente? Quem recebe bônus dia 30? Ai, Maria, mas como assim? Não é só dia 15, não. Você pode receber duas vezes no mês. Sabiam disso? É, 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 Maria. O que, é que eu vou receber dia 15? Ah. É, Oi. Eu posso interromper dois minutinhos aí? Uhum. Fazer uma pergunta. Rapidinho, para a gente ir nessa sequência. É, você falando em receber, é porque assim, é, eu tenho seis meses, vou fazer sete meses, estou na empresa, eu já ganhei um bônus de 460, já recebi Parabéns! um de 1.200, mas a minha rede, que já produziu até agora, não recebi, já entrei no pelo CREO, lá pelo aplicativo do WhatsApp, mas não ainda sim. tive resposta, não sei o que. Opa, é que tá acontecendo. Pera lá, pera lá. Se o senhor tem equipe, se essa equipe sua está comprando, o senhor tem bônus, sim. A menos que o senhor não fez o seu ativo para ter direito ao bônus, mas eu sei que o senhor faz, né, seu Pedro? O que que o senhor precisa? Não, o senhor o já registrou bônus... a sua conta na empresa? Já, eu já resi, ó, sim. Eu, eu já recebi os dois bônus, recebi. Eu estou falando, é a renda de rede. Ou as pessoas. Precisa estão ver direitinho, mim, tem porque tem um valor, seu Pedro. Tem um valor que atinge, se eu não me engano, acima de 100 reais para poder ser depositado na conta. Precisa ver se os dados bancários estão tá certos. Acredito que sim, porque o senhor já recebeu o bônus. O que gera? O que, que eu quero que vocês entendam? Eu recebi dois. Tá. O que, que o senhor precisa fazer? Liga na empresa. O senhor mora perto de São Luís? Vai na loja de São Luís. Se não mora perto de loja, ligo no 0800, às vezes eu não está no canal certo, tem o Brasil Atenção, que é o atenção ao empresário, exatamente para ajudar a solucionar essas situações. Depois, se o senhor tiver dúvida, pode chamar que a gente orienta. Precisa ligar, ver quanto que tem de bônus, hoje não precisa mais de recibo, a menos que seja pessoa jurídica, tem que preencher uma nota para receber os bônus. Pessoa física não precisa. Se a conta está certinho, gerou bônus, vai cair na conta. Precisa ver o que está que acontecendo, se tem alguma divergência. Se tem bônus para pagar, a OmniLife paga. A OmniLife, nós já estamos não. na empresa há 15 anos. Nunca atrasou o pagamento. Então, precisa ver o que está que acontecendo, porque o senhor está falando que não caiu. Ou caiu e o senhor gastou e nem percebeu. <laughs> Também pode acontecer isso. Mas qualquer dúvida pode não, chamar não. depois, Eu seu tô Pedro. Atento. Eu estou atento. Está atento, mais... né, seu Pedro? Chama depois, depois, que a gente pode estar é. tá vendo, estar tá auxiliando o senhor. Mas acontece assim. Por que, que eu falei sobre isso, seu Pedro? O bônus, gente, que é gerado do dia 1 ao dia 15. Vamos imaginar que dia 15 você fechou a quinzena como prata premier. Se você fechou como prata premier, tem bônus ali para você. Senão, não teria fechado. Se você fechou como um bronze elite, como um bronze supremo, como prata premier, como prata supremo, como, um como um ouro. Vai ter bônus para você. Que dia que eu recebo, Maria, esse bônus que gerou? Do dia 1 ao dia 15? Eu recebo ele no dia 30 ou 31, o último dia do mês. Maria, o último dia do mês deu. Isso é importante vocês saberem, tá, gente? Às vezes tem gente que liga para a gente e fala assim: ah, eu não recebi ainda. Se o último dia do mês, vamos imaginar que dia 31 caiu no sábado. Sábado tem banco? Não. É fechamento do mês. A empresa vai te pagar dia 29, na sexta-feira, último dia útil do mês você vai receber, OK? A empresa não pula para te pagar ah. no mês seguinte. Vamos imaginar que o teu bom, aí do dia 16 ao de... último dia do mês, você vai receber quando? No próximo dia 15. Maria, dia 15 caiu no domingo. Gente, atente a isso, porque são informações que é importante até para vocês repassarem para sua equipe. Dia 15 caiu no domingo, ah, Maria, então eles vão pagar na sexta? Não, eles vão pagar na segunda, porque está dentro do mês. Tá? Meu bônus, o, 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 dia 15 caiu no domingo, eu vou receber no dia 16, na segunda-feira. Beleza? Ah, dia 31, último dia do mês caiu no domingo. Eu vou receber no dia primeiro? Não. A empresa vai pagar dentro do mês, então ela vai pagar no último dia do mês, no último dia útil. Beleza? Tranquilo? O ideal é que o seu ativo pessoal seja 2.500 pontos, porque no mínimo. Porque você não perde bônus nenhum. Porque de 2.500 pontos você vai de prata supreme a triplo diamante. Maria, eu entrei agora, sou obrigada a fazer 2.500? Não, aqui não tem obrigação de nada. Mas quanto mais você compra, mais você vende. Maria, eu tô fechando como bronze elite. Que que eu, qual que é o meu ativo? 500 pontos. Maria, eu tô fechando o mês com a quinzena como bronze supreme. Qual que é o meu ativo? 1.000 pontos. Não confunda pontos com reais, tá, gente? São mil pontos. Maria, como que eu vejo esse negócio de ponto? Na tabela de preço, você vai olhar ali, equivalente a cada produto, tem a pontuação bem à frente, ok? Eu tenho ali a, a lista dos produtos, eu tenho depois a tabela, a coluna dos pontos de cada produto, é só você calcular. Eu tenho mais à frente o preço de lista... O preço de lista não é para você calcular a sua compra ali. O preço de lista é o preço que é calculado os bônus e ali já está sem os impostos. Ah, eu vou ver a coluna dos 20%. então olhe exatamente na coluna de 20%. você não vai pegar o valor do produto e jogar menos 20%, dá errado porque nesses 20% já já eles estão ali com os impostos. então não pode calcular assim. Eu já vi gente falando assim ah eu vou comprar o produto e vou calcular. Vou fazer aqui o produto final é X, eu vou aplicar 20%. Chega na loja para comprar o dinheiro, não dá para comprar o produto. Então, olhe exatamente na coluna de 20, na coluna de 25, de 30, de 35 e de 40. Beleza? Tranquilo? Assim você garante o máximo de ganhos, porque de repente você fala: eu vou fazer 2 mil pontos, porque eu vou fechar o mês como Prata Elite. E aí faz 2 mil pontos. De repente você gera ali na sua equipe quatro bronze elite, um volume superior, e você poderia ter fechado como prata supreme. Mas por conta da tua pontuação pessoal, você teve uma estrutura de prata supreme e ganhou como prata elite um nível inferior por conta da pontuação. Então é importante estar sempre atento a tudo isso, ok? Às vezes são informações. Ah, é muita informação, não entra na cabeça. Tem dúvida? Pergunta depois, nós vamos deixar o um espaço para as perguntas. E, como o treinamento é de negócio, as perguntas hoje são de negócio, ok? O que, que eu faço para aumentar o meu cheque? Primeiro, comprar, porque a gente fala que usar produto, e eu falo que é usar, é comprar e usar, né? Então, compre produto, use produto, e aqui você vai começar a ver como as coisas funcionam. Então, assim, meu negócio vai começar a acontecer. Use produto Magnus, Kenia, Estar Bem, Magnus, Kenia, Omni Plus. Você tem que estar munido, você tem que ter um combustível para te dar energia, para te dar ânimo, para você se inspirar mais ainda para vender. E lembrando: quanto mais você usa, mais resultado tem. Você vai passar para as pessoas, você não vai simplesmente passar uma informação, você vai transbordar essa informação, porque você está usando o produto. Você está falando com propriedade, porque você tem o resultado, ok? Então, use, compre e use produto. Quanto mais você usa, mais você vende. Maria, qual o produto que mais vende? O produto que você mais toma, ok? Ensine seu novo distribuidor a fazer isso, usar produto. Tem gente que pega o Magnus do kit e vende. Grande erro. Se você vende, você vai ganhar ali o valor do Magnus. Se você degusta, você pode vender vários Magnus. Percebem? Então, deguste esse produto. Abra a caixa de Magnus, ensine o seu distribuidor, prepara a garrafa, já faz ele tomar o produto. Monte um pacote de produto, fale com as pessoas. Dificilmente você vende um produto só. E quando você agrega mais produto, gente, você está agregando produto, porque você fez uma combinação, que eu falo muito aqui. Para quem tem o um livro, sabe das combinações que a gente faz, para o cliente ter um resultado melhor e mais rápido. O cliente não quer esperar, ele quer resultado de imediato. Tá? Se é uma dor, vai ter um resultado de imediato. Se é um joelho, vai precisar usar por mais tempo, ok? Para chegar a um resultado. Segundo, degustar e vender. Gente, degustar é demonstrar. Não adianta você chegar para uma pessoa falando que o é melhora a dor se você não tem magnus ali para ele tomar. Ele vai achar que é mais um produto. Se ele toma e sente o efeito, ele vai saber que é o produto. É diferente, ok? Então, não economize com produto. Quem economiza com produto vende menos. Ok? Então, construir o seu negócio, vender, fazer dinheiro todos os dias afinal, a gente gasta todos os dias. Construir um negócio de sucesso. Compartilhe sobre os produtos todos os dias, porque todos os dias você vende uma, pessoas. uma. Percebe? Uma venda, Uma estratégia. Uma venda? Uma venda. O dia Tem todo fez uma, uma ação. Uma venda. Tem que porra, ser rapaz, inteligente, já, não Você seja um vendedor chato, seja um vendedor 750 profissional. Mil. Quando? Quando? 750 mil. Olha isso, olha o que mil? esse cara fez. O, o, o que eu que sei que, é, que, é, que alguns já viram. Eu, eu, eu vendi um anzol com rapaz, aí ele não tinha linha, vendia linha, chumbada, e aí ele oferecia um molinete novo, aquele mais moderno lá, e ele ia pescar no rio, não tinha barco, vendia aquela lanchinha de 22 Você pesos, vai observando tudo, a necessidade é do bloco, seu cliente e você levar vai colocando. vai a blazer pra... pra ele puxar. Rapaz, você vendeu tudo isso em casa de um anzol? Não, não. Na verdade, ele, ele passou aqui em frente e perguntou onde tinha uma farmácia pra comprar um absorvente pra mulher dele. Isso é vídeo do Celso aqui nos já treinamentos, viu, gente? Foi saco que tava a pescaria. Ah. Anzol, senhor? Olha, já tá querendo vender mais um anzol, ó. Gente, cria estratégia, fale com as pessoas, não deixe passar. Às vezes, aquela pessoa que você olha e acha que ele não vai querer nada, ele pode querer muita coisa. Às vezes, você olha numa pessoa, não prejulgue ninguém. Primeiro passo, não prejulgue. Às vezes, você deixa de falar com um membro da sua família, porque você acha que ele não vai te dar atenção. Você só vai saber se ele vai te dar atenção se você provocar. Fala com a pessoa do mercado, com a pessoa da igreja, o vizinho, ex-colega de trabalho, pessoas da igreja, pessoas da faculdade, da escola, desconhecidos. cadastramos uma pessoa mês passado que eu não conhecia. É minha vizinha, mora no meu prédio, nos encontramos no elevador, você sabe que o elevador o jogo é rápido. Eu moro no 25º andar, então do primeiro andar até o meu andar tem bastante tempo, só que ela morava no 19. Então ela foi mais rápido ainda. E aí ela falou: um dia nós ficamos sem energia, o elevador não funcionou do prédio. E aí, escada. E ela reclamou que a panturrilha estava doendo. Para quem não sabe o que é a panturrilha, a batata da perna, popularmente dizendo, né? Estava dolorida. Rapidamente meu marido pegou o sachê de magros. E eu peguei o panfleto. Cadê meus panfletos? E eu peguei um panfleto. A gente usa panfleto desde que iniciamos com a live Acho que está na minha bolsa ali. Peguei e dei um panfleto. Eu tinha tempo de explicar para ela sobre o produto dentro do elevador? Não. E aí, assim foi. Depois ela me chamou no zap, porque eu dei o panfleto. Tinha o um telefone e ela me chamou. Nesse momento, eu não falei que eu era nutricionista, ela não me falou que era enfermeira. E o marido dela que estava junto não me falou que era médico. A conversa foi muito rápida e depois, pelo WhatsApp, é que a gente descobriu. Aí deu um sachê de marcos. Só que eu dei um sachê de Marcos. Percebe a importância do produto? E ela tomou e melhorou. Pelo fato dela ter tomado e melhorado essa dor na panturrilha, ela começou a falar com os colegas, tem plantão, é enfermeira, tem plantão, os colegas cansados, ela começou a falar. Quando ela me chama... Para falar que ela queria produto, porque tinha colegas dela no hospital querendo. Eu falei, ai, maravilha. Perguntou o valor do produto e tudo. Ela falou, ai, mas eu estou com muitas colegas aqui, eu não tenho como vender, não. Olhem isso. E você acha que quem vai querer fazer o negócio é quem está desempregado, é quem não tem renda. Só não gosta de dinheiro, gente, quem não tem dinheiro. Porque quem sente o gostinho dele quer mais. É igual viajar. Tem gente que não tem coragem de bater a meta, não tem ânimo para trabalhar, não tem energia para trabalhar. E para ele não falar isso, ele fala assim: ah, eu não gosto de viajar. Tu não gosta porque tu nunca viajou, infeliz. Vai uma vez para Dubai para ver se você não quer ir de novo. Vai uma vez para Paris para ver se você não quer ir de novo. Percebe? Então, não prejulgue. Fale com todas as pessoas. E sabe o que que aconteceu? Eu falando no WhatsApp, ela falou: ah, eu, eu quero então vender para minhas colegas. Eu falei: ó, oh, você pode cadastrar. Mandei o, o, o link para ela. Foi assim, um dia antes de, de sair de sistema, que todos vocês sabem que teve essa situação. Mandei o link para ela. E aí, gente, não foram três minutos. Geralmente as pessoas vão preencher, se assim, enrola um pouquinho e tudo. Quando ela falou assim, quando ela me mandou o comprovante que já tinha pago o kit, eu cheguei a pensar que ela nem tinha entrado comigo. Porque eu falei, meu Deus, não deu tempo, não deu três minutos. A mulher entrou lá e se cadastrou. Percebem, gente? Seja rápido. Esteja com o seu link ali, porque se alguém te pedir, já mande logo. E aí você já mandou o link, ela se cadastrou, já fez a primeira compra dela, ganhou brinde, e aí a coisa começou a acontecer. Percebem? Então, às vezes, são momentos. Não perca a oportunidade, mas não seja inconveniente. Não se mostre o interessado, seja interessante, porque você desperta a pessoa e a pessoa vai te procurar para fazer o negócio. OK? Não tem coisa melhor do que você chegar e a pessoa abrir a porta, sem você precisar bater e insistir ali para a pessoa abrir a porta. Isso significa que você foi uma pessoa agradável, você foi uma pessoa amável e você despertou o interesse nela, como que eu despertei dando o produto para tomar. Então dei o produto para tomar. Okay? os amigos atendentes Nossa Maria mas eu vou chegar no local que você nem conhece exatamente o pessoal da recepção do meu prédio porteiros eu já falei de produto já compro um produto no escritório já falamos de produto e quando eu não e já teve vez de eu falar e chegar um distribuidor que aprendeu com a gente e ele chega lá e fala também já teve distribuidor nosso que cadastrou o funcionário do nosso prédio porque ele sabe que ele precisa Divulgar. E ele fala mesmo. E aí, quando chegou no momento, a pessoa falou, ah, mas eu já falei com a doutora Maria, com o Celso Valente e tudo e tal. E eu falei: você falou? Tá tudo tranquilo? Gostou do produto? Cadastre com ele, porque ele teve a atitude de falar. Não é que eu dei um contrato para ele. Ele fez o contato e mostrou também. Como é uma pessoa da equipe, não, tá tudo certo aí. Tranquilo. Ok? Maria, como que eu vou fazer? Vou traçar essa estratégia. Lista de contatos, nome, telefone, produto. Atenda os seus clientes, marquem. Se você vai atender um cliente, você vai falar com uma pessoa, marca. Coloca alguns sinais. Às vezes a pessoa falou para você, olha, nesse momento não, porque eu vou viajar, vou ficar um mês fora, estou tirando férias. Vou ficar um mês fora, coloca uma observação. ó, Daqui 30 dias eu retorno, daqui uns 35. Dê uma atenção, não seja chato. Mas se faça presente. Quem não é visto, não é lembrado. A pessoa pode te esquecer. E não podemos deixar que eles nos esqueçam, ok? Então, faça a sua lista de contato. Ligue, converse, seja agradável. Isso vai ser aquilo que a gente falou: pessoas da igreja, da escola, vizinhos, do futebol, enfim. Fale com todas as pessoas, ok? E faça a sua lista. Porque, às vezes, você pensa que não, tá aqui na cabeça. Eu já vi muita gente falar isso: tá na cabeça, só que depois você esquece. E aí, imagina que você chega na reunião do centro de negócio e aquela pessoa está sentada na primeira fileira. Você fala, nossa, mas eu falei com você, nossa, mas eu perdi o seu contato e você não me ligou mais. Percebe, gente? Acontece muito isso. Comece! Eu falo, gente, que nós temos que não deixar as coisas passarem. Conheça melhor o seu cliente. Por isso que a gente fala, ouça mais e fale menos. Porque quando a pessoa te fala, ela vai despertando, ela vai te mostrando o que, que ela precisa. E aí você já vai nos pontos certos. Você faz um trabalho mais produtivo em menos tempo e com maior sucesso, ok? Então, fale dos benefícios. A pessoa vai pegar um OmniPlus, ela vai querer saber cada nutriente que tem ali? Não, mas ela vai querer saber o que serve, o que ajuda esse produto, ok? Então, gente, não deixe passar as oportunidades. Ok? Beleza? Então vamos lá. Margem de lucro. Todos sabem como funciona o nosso negócio? Maria, eu sei dos descontos. Mas e o lucro? Quando eu começo a cadastrar pessoas, quando eu me cadastro, eu já começo com 20%. Tranquilo isso aí para vocês? Eu já começo com 20%. Se eu tenho 20%, naturalmente a minha margem de lucro é maior. Então eu já estou ali na média ali dos 25% de lucro. 25%. Maria, como que eu, como que acontece isso? Eu começo com 20, vai para 25? Existe uma escala, eu vou estar tá mostrando. A de, de quatro pontos, que é o menor produto que nós temos aí, que é o Ego 10, que faz quatro pontos, a 499, eu vou comprar com 20%. Acumula, tá, gente, para chegar aí. Aí eu passei no meu próximo pedido, eu já ultrapassei 500 pontos. Eu já pulo para 25%. Uma vez que eu tenho 25% de desconto, minha margem de lucro também já aumenta, já vai para os 32%. Percebe? E fui comprando. Não tem um tempo, um prazo determinado. Eu comprei mais, eu ultrapassei mil pontos. Se eu passei de mil pontos, eu já vou ter um lucro de 30%. Desculpa, um desconto de 30%. E é naturalmente um lucro aí de uma média de 40%. E aí, passei de mil pontos, 30%, já atingi dois mil pontos, eu vou comprar com 35%. Se eu compro com 35%, eu já tenho um lucro aproximado aí de 50%. Ah, que maravilha, Maria! E aí tem aquela pessoa que me liga e fala assim, doutora Maria, eu já estou comprando faz tanto tempo e eu não saio dos 35%. Te ensinaram como você chega a 40%? Uai, mas não vou acumulando? Você só acumula até 35, beleza? Maria, mas e esses 40? Quer chegar aos 40%? Já é uma outra estratégia, já vou falar para vocês, ok? Tranquilo? Até aqui, beleza? Até 35, eu não tenho tempo determinado e eu vou acumulando esse desconto. Para chegar nos 40%, aí já é uma estratégia de trabalho, ok? Tranquilo? A gente vai falar um pouco mais sobre isso. Quero ganhar com as vendas. Quero ganhar dinheiro todos os dias. Até porque nós gastamos dinheiro todos os dias. Não é verdade, gente? Tá achando o quê? Pra Eva manter os cabelos lindos e maravilhosos? Ela cuida. Ai, mas Maria, sou eu mesmo que faço a minha escova. Maria, sou eu mesmo que arrumo o meu cabelo. Beleza, mas você arruma o quê? Só com água? É, e se for só com água, você também tá gastando. Tá? Porque a água é de graça na tua casa? Não. Então a gente precisa arrumar dinheiro todos os dias. Se você vender um Magnus por mês, opa, um Magnus por dia. Solange sabe muito bem o que é isso, porque essa mulher já vendeu 28 produtos num dia. Vou entregar a Solange aqui. Essa mulher é fera. Para quem sabe. Daí... Ah, hoje vendeu mais. Eu já estou vendo ela falar lá. No mínimo, vendeu mais. Eu já vi ela até correndo hoje na, na, na beira de um lago lá. Vendo um Magnus por dia, gente. É difícil vender um Magnus. Acha não... Vocês acham quando vejo vocês, né? Nas redes sociais. Vejo sim. Um Magnus por dia você tem acumulado no mês de comissão 2030. Um Magnus por dia, gente. É difícil vender um Magnus por dia só se você não falar ou você não tiver Magnus para demonstrar ou você não tiver comprado para vender. 2030, 2030, gente, é mais que um salário mínimo. Percebem? Ai, Maria, mas 2030 é pouco. Ai, eu também acho pouco, quer mais? Venda mais. Se você vende dois produtos por dia, um Magnus e um Actua, que é uma combinação perfeita, vocês vão ter um resultado incrível. Olha lá, o Paulo lá mostrando na caixa de Actua dele. Você tem um Magnus e um Actua, vendeu dois produtos, um Magnus e um Actua por dia. No final do mês você tem um lucro aí de aproximadamente aí 4.600. Gente, tem gente que é formado, que já fez vários cursos e não ganha isso. E você, aprendendo, se cadastrando, aprendendo a trabalhar, desenvolvendo seu negócio, pode ganhar mais de 4 mil por mês. Maria, mas eu somei tudo aqui, não deu para pagar minhas contas. Quem sobra mês aí? Porque o ideal não é quando sobra mês, é quando sobra dinheiro. Tá? Maria, mas sobrar dinheiro é difícil. Eu também acho, por isso que ele tem que trabalhar mais. Vamos vender três por dia? É difícil vender um Magos, um café e um OmniPlus? Mamão com açúcar, né, Sampaio? Porque Sampaio está em todas as viagens aí. Se eu vendi três produtos no dia, eu tenho aí aproximadamente 5.900. 6 mil reais. Gente, quantas pessoas ficam acordadas a noite inteira aí trabalhando e não ganham isso? E sabe quem trabalha à noite? Ele já trabalha à noite para ganhar mais, porque tem adicional noturno. Só que eu nunca troquei meu sono por adicional noturno. Quem participou da minha palestra sábado passado, falando de nutri saúde, nutrição e qualidade de vida? Qualidade do sono. Quem participou? Eu lembro que eu vi a Jonathia lá, Solange estava lá, Ulisses estava lá. Gente, sono é sagrado. Então, por que, que eu vou ficar a noite inteira acordada para ganhar mais se eu posso trabalhar durante o dia, me divertindo, falando com pessoas? Chega na casa de um cliente para entregar. Aí em Goiás, por exemplo, que eu estou vendo gente de Goiás, ainda tem até um pãozinho de queijo ali para tomar. Aí você fala para a pessoa, pode me dar só água quente, que o café eu tenho. Aí a pessoa vai lá buscar água, ainda traz um pãozinho de queijo, tu faz esse lanche. Olha isso, gente. Como é gostoso fazer Omni life, ok? Além disso, eu só posso vender nutrição? Não. Tem gente que você oferece a nutrição, ele vai falar para você. ai, ah, mas eu não tenho dinheiro. Ah, tá, beleza, mas olha, eu tenho um creme aqui. Sabem os dois produtos que as pessoas compram sem perguntar o preço? Fala de um produto para potência para os homens. Eu quero. Depois ele pergunta o preço. Fala de um produto para rejuvenescer, para melhorar as linhas de expressão, para ajudar a eliminar, deixar mais bonita, mais poderosa. Mulher não pergunta o preço, ela compra. Fala para os cabelos. A Solange já está ali exibindo aquele cabelo dela. Que não era assim, não, viu, gente? Pensa numa coisinha opaca, meio sem brilho. A mulher começou a brilhar os olhos, começou a aumentar o volume do bolso, até mais bonita fica. Percebem? Gente, aqui nós temos: olha esse kit: um lápis, uma máscara de cílio, um pó, um lápis sobrancelho, um lápis para os olhos. Vende um kitzinho desse por mês, que não é difícil. 2.700. Olha o kit facial, gente. 4.100. É difícil fazer isso? Mulher, na hora que sente a fragrância desse trem, elas piram e querem comprar. Olha o perfume. Qual o marido que não quer a mulher cheirosinha? Qual a mulher que não quer o um marido cheirosinho ali? Todos. E você se perfuma pra você mesmo. Ah, mas não tem marido. Se perfuma pra você. Às vezes tá sem marido porque não tá tão perfumado. <laughs> Então começa a cuidar, gente. Começa a, a jogar para cima, joga para ganhar. Percebem? Então, gente, e como que eu faço para construir o meu cheque? Eu comprei produto, eu usei produto, eu degustei produto, eu vendi produto. Mas eu vou vender a vida inteira? Gente, quero contar uma coisa para vocês hoje. Chegou no centro de negócio um senhorzinho telefoná-lo, ligaram lá na sala. Olha, eu tô aqui com o seu Madeira. OK, pode subir seu Madeira. Liberando para subir, chegou o seu Madeira lá na sala. E aí, bom dia, aquele Vozerão. Você imaginava assim um cara de uns 40 anos ali, quem ouvisse não tivesse vendo. Sabe quantos anos esse senhor tem? Que mora na chácara dele, tira o leitinho das vacas aqui pertinho de São Paulo. É aposentado, vida tranquila. Sabe quantos anos? 96 anos. Tiramos foto com ele lá, que o homem chegou numa energia, numa disposição. Uma pessoa que já era para. Ah, vou levantar a hora que eu quero, vou tomar um sol, vou cuidar das minhas coisas. Ah, almoça, vai tirar uma soneca. Não, o tiozinho estava lá. E ele tomou, sabe por que, que ele estava lá? Porque ele tomou um copo de magnus. A pessoa que convidou ele deu um copo de magnus. E ele falou, gente, eu tomei aquele copo de magos, eu não parei. Eu comecei a subir escada, eu comecei a falar com as pessoas, eu comecei a falar com o pessoal, meus vizinhos. E o pessoal falaram que queria comprar, e eu falei, pronto, como que eu vou vender isso? Eu nem tenho. E aí ele foi parar na reunião hoje. Chegou lá, quer fazer o um negócio, quer vender. E você fala, gente, mas esse homem deve estar precisando de dinheiro. tá não. Mas quem tem dinheiro quer mais dinheiro. Ele não deu desculpa para a idade e a coisa mais gracinha você precisa de ver a energia dele então gente nós podemos em todos os momentos não tem tempo para fazer uma faculdade você resolveu fazer faculdade com 70 anos e daí faça você resolveu começar o um negócio ele conheceu o um negócio agora ele não conheceu o homem life antes então ele vai começar agora e tá super feliz porque está com energia para esposa ele quer produto para dar para a esposa quer cuidar da família dele e assim começa e ele falou, e eu fui comentar, doutora, e o pessoal agora quer produto, e como que eu vou fazer? Aí o lugar certo para o senhor é aqui. Se cadastrar e começar a pegar produto e vender para os seus vizinhos. Percebem? Aí você fala, mas gente, o que, é que um, um senhor de 96 quer inventar de trabalhar? É exatamente por ele trabalhar, por ele ser ativo, que ele está com 96 anos assim. Então, nós podemos construir o nosso cheque falando com todas as pessoas, ok? Maria, como que eu vou construir esse cheque? Apresentações, treinamentos, nós temos apresentações. Segunda. <laughs> Dê meu cafezinho. Nós temos apresentação online segunda-feira. nós temos treinamento terça-feira, nós temos as, apresenta as conferências online, nós temos os presenciais, quem está aqui em São Paulo, terça, quinta e sábado nós temos apresentações, nós temos os eventos mensais, nós temos aqui na loja de São Paulo, gente, apresentação toda quinta-feira às 14 horas, nós fazemos na loja, as pessoas já vão para a loja ver a apresentação, se cadastra, já compra, e a coisa vai acontecendo. Então, gente, procure na tua cidade, no teu estado, onde tem as reuniões. Se não tem, comece você. Monte o seu centro de negócio e comece a desenvolver. E convidar pessoas todos os dias. Leve para a apresentação, apresente você, comece a fazer o seu negócio. Só assim você vai fazer mudanças na tua vida, ok? Recrutar pessoas, você pode falar pelo Zap, pelas redes sociais, de uma forma geral, pelo seu Instagram, no Facebook, fale. Tem gente que fica o tempo inteiro no celular falando da vida dos outros. Tem gente que fica no celular fazendo piada, jogando, jogue para ganhar, então comece a recrutar pessoas. Fale com o máximo de pessoas por dia. Às vezes você fala com 20 para vir duas pessoas. Das duas que vêm, uma se cadastra. Ou as duas que vêm se cadastram, geralmente a gente tem uma adesão de 100%. Então, tragam pessoas para participar dos eventos. Meta mensal, coloque metas para você. Tem gente que só vai com meta. Então, trace as suas metas. No mínimo, cadastrar de 5 a 10 pessoas por mês. Ok? Trabalhem isso. Cadastre pessoas. Acompanhe essas pessoas. Mostre, dê os, os primeiros passos para essa pessoa começar nove okay? países, Precisamos trazer 15 cidades em pleno crescimento Unilife, levando o espírito da gente que cuida da um gente e um demonstrando um, que em continente Unilife, as fronteiras, os corporativos e assim por diante. Ok, fiz tudo isso, vou chegar no, no meus prêmios, nos meus pontos, fechar os quarenta por cento. Maria, como que eu fecho quarenta por cento? Lembra? Lembra que eu falei que até 35 vai acumulando? Para fechar 40%, eu tenho que fazer é, 4 mil pontos de uma única vez, em um único mês. Maria, mas não dá para fazer 4 mil pontos de uma vez só. Então, faça 2 mil em abril e 2 mil em maio. 2 mil pontos em abril, 2 mil pontos em maio. Fecha os 40%, ok? Múltiplos de mil. Maria, eu fiz 2300 esse mês. No próximo eu posso fazer 1700? Não. Se você chegou a 2000, são 2000. Se passou de 2000 e não chegou a 3, para essa situação dos 40% é considerados os múltiplos de 1000. Beleza? Tranquilo? Maria, fechei 40%. E agora, Maria? Esses 40% você pode fechar da forma que eu falei, ou você pode ter uma equipe, você pode fechar junto com a sua equipe. Fechei com a equipe agora em março, 40%. No mês de abril, os cinco maiores volumes entre esses 40% podem ganhar um prêmio, que vai de 800 a 2.500. E nós temos pessoas aqui na sala que ganharam os 2.500, né, Solange? Nem sabia que tinha ganhado. Quando a gente ligou, OmniLife avisa todos os diamantes das pessoas da sua equipe que fecharam essa premiação e ganharam esse prêmio. E a gente liga. E é gostoso falar, a pessoa chora, se motiva. Solange estava no meio de uma reunião, me lembro hoje. Tomo Kelly, tá Solange? Solange estava no meio de uma reunião e eu, Solange, tudo bem? Tudo bem. Solange, preciso conversar com você. O que que você aprontou na Life? A Life me ligou. Gente, mas essa Solange? Doutora, não fiz nada, doutora. Eu tô trabalhando, eu tô inclusive meio de uma reunião. Ah, é? Aí eu parei, porque às vezes não ia deixar judiar dela no meio da... Eu falei, então, sabe por que eu estou te ligando? Porque você aprontou sim, a Omnilife me ligou, falou que você ficou entre cinco maiores volumes de é, pontos em São, na região de São Paulo, e você, por fazer isso, ganhou um prêmio de 2.500. o Solange estava apresentando o plano. Você imagina o que é que aconteceu? Acho que ela não precisou nem terminar de mostrar o plano e explicar para as pessoas. Quando falei que a Solange chegar a 2.500, o pessoal já queria se cadastrar. E a Solange cadastrou o pessoal nesse dia. Quando ela me falou, doutor, eu estou em reunião, eu falei, então vai me ouvir, porque eu sabia a informação que eu ia passar e eu sabia que ia ajudar naquele fechamento. E assim aconteceu e o resultado foi incrível. Esse mês já liguei para pessoas, inclusive lá de Maceió, da equipe de Fernando Sampaio, que ganhou o prêmio também. Já ganharam o prêmio pessoas da equipe do Paulo Alexandre, nosso ouro aí, que está aí participando conosco. Então, gente, vamos dar o máximo. Maria, quantos pontos eu tenho para fazer para ganhar esse prêmio? Lembra do quilômetro extra? Dê o seu máximo. Se você ficar entre os cinco maiores volumes, se você ficar em, em quinto lugar, você vai ganhar 800. Se você ficar em quarto lugar, você vai ganhar um prêmio de 1.200. Se você ficar em terceiro lugar, só que essa premiação só vale. O mês seguinte que você fechou os 40%. Fechou em abril. Fechou em março? Esse, esse volume tem que ser gerado em abril. Ok? Então você precisa fazer. Ficou em terceiro lugar, R$ 1.600. Ficou em segundo. Ficou em terceiro lugar, R$ 1.600. Ficou em segundo lugar, R$ 2.000. Ficou em primeiro lugar, como aconteceu com a Solange, R$ 2.500 pontos. R$ 2.500. Ajuda, gente, 2.500 pontos a mais. R$ 2.500 a mais na sua conta? Ajuda, Paulo. Eu sei que você já tem muito dinheiro. Esse pessoal tem muita. Esse pessoal de Goiás geralmente são fazendeiros. Pois é, né, Marisa? O Zé já me ajudou bastante, hein? <laughs> o dia, o, dia, o dia 200 já ajudou, né? Gente, é uhum. incrível. Aproveite. Oi, Paulo. Pois é. Você foi boazinha com a Solange. Vocês me cozinharam meia hora. Foi meu Deus do céu, será que eu perdi? É porque meu você carro? não estava em reunião. Tá vendo a importância de mostrar o plano? Se <laughs> eu, meu casal, eu mostrando o um plano, eu não tinha assustado muito. A Solange já falou, eu estou mostrando um plano. Maravilha, então deixa eu ser breve para não atrapalhar a menina. E aí falei, Solange, então só estou querendo te posicionar. O Omnilife mandou um e-mail para nós avisando que você ganhou um prêmio de 2.500, porque você foi campeã no maior volume com os 40%. Solange, o trabalho que a Solange teve ali foi de preencher o cadastro, porque cadastrou todas as pessoas que estavam ali. Imagina, sabendo que pode ganhar prêmio. Então, é isso, gente. Aproveite tudo que a Omnilife é, nos oferece. É, é, Se a Omnilife quer dar prêmios, nós queremos ganhar. Então, vamos fazer a nossa parte. Ok? Beleza? É, e quais Maria. as... Van... Oi? Eu já vou Quando abrir para as perguntas, ligaram, gente. Finalizando aqui, a gente abre. Meu... Oi? Uhum. Quando eles me ligaram, eu estava no banho. Aí, eu fui atender... Caiu a ligação aí, eu também depois me retornou com a meia hora. Aí eu queria falar com o seu Pedro. Aí eu sou ver aqui ligação. Primeiro, com quem eu falo, o que é que deseja, para depois eu me identificar. <laughs> aí aí eu disse: Não, quem está falando aqui é Vanderlei Mesquita. Aí eu digo: Ah! Eu, eu, eu conheci a fala, tudo bem. Aí ele foi, me parabenizou. Aí, depois contou que eu tinha sido premiado com R$ reais. Fiquei alegre demais. Essa tarde Quem eu fiquei. Fica? Com energia de mil por hora. Com certeza, <laughs> com certeza, gente. E por esse incentivo empreenda, gente, como ele nos ajuda? Olhem isso. Olha as vantagens de desenvolver esse trabalho, ensinar a sua equipe, oriente a sua equipe a fazer isso. Se você orienta, gente, eles vão correr atrás. Então, aqui existe esse degrau, vamos subir, vamos crescer. E aqui nós temos essas vantagens. O que que você ganha? Você pode fazer esse trabalho logo na sequência aí, trabalhando o seu grosso prêmio. Nós temos dois, nós temos prêmios aqui, tudo o Omnilife dá prêmios. Gente, vocês são muito privilegiados. Nós fizemos tudo isso que vocês estão fazendo agora na nossa época não tinha prêmio. Percebe? Olha o caixinha que vocês estão ganhando aí, caixinha, hein? Caixinha gordinha. Bronze Supreme, nível 1, 460. Nível 2, 1380. Qual que vocês preferem aí, gente? 460 ou 1380? Nem precisa perguntar, né? Eu já até sei a resposta. E aí você tem esse trabalho. Nós temos aí o Prata Supremo, que também tem as vantagens de ganhar aí 2.500 de avanço. Imaginem isso. Maria, já tá bom? Tá bom. Você ainda pode ganhar a viagem para o México com tudo pago. Ai, Maria, mas eu nem bati a meta, bateu. Se você faz isso aqui, nós temos o um incentivo-empreenda, que é você ir para o México com seu co-distribuidor, com tudo pago, aproveitando tudo de bom. Ok? Então, temos que fazer tudo isso, e o reconhecimento. Eu falo que as pessoas vivem, trabalham pelo dinheiro. E vive por reconhecimento. É muito bom ser reconhecido. É muito gostoso ligar para o Paulo e falar de um prêmio, ligar para a Solange e falar de um prêmio, falar que você ganhou, conquistou e reconhecer essas pessoas, ok? Então, gente, aproveita o máximo que a OmniLife pode nos dar. E isso nós podemos fazer tudo em 90 dias. Então, tem ações diferentes para ter resultados diferentes e rápido. Tem gente que fala assim: ah, eu vou fazendo devagarinho, como posso. Uai, por que você não pode fazer rápido? Tomar mais Magnus, com certeza você vai pisar mais no acelerador e vai ter resultados mais rápidos, ok? Então, temos que crescer, fazer a diferença. Quando você cresce, você provoca a tua equipe a crescer também. E, aliás, é crescendo a equipe que você quer. Se o teu sucesso é o nosso sucesso. Então, trabalha isso com a equipe. Meta pessoal... Seja os mil pontos, metas os novos inscritos, mil pontos. Trabalhe essa estratégia aqui de, ó, de trabalhar, cadastrar pessoas, estimular essas pessoas. Não fica falando, vai fazer 100 pontos para ganhar a Ué? Ô, oh, louco, você não entrou nesse negócio para ganhar a UE, vai fazer só 100 pontos. Trabalhe com a estratégia de crescimento. Bronze Prêmio, olha é a média de bônus que você tem aqui. Ajuda, gente. Claro que ajuda. Além do bônus, você vai ganhar os prêmios. Isso é como diz o Vandelei, né, seu Pedro? Isso é bom ou é maravilhoso? Claro que é maravilhoso. Então, vamos trabalhar mais para conquistar mais. E o prata supreme, ele já vem aqui: você pode fechar prata supreme com o mínimo. O que, que é o mínimo para fechar 4%? Para fechar o prata supreme? Quatro diretos, bronze elite, volume de 2.500, fecha um prata supreme. Você fechou um prata supreme raso, você vai ter um bônus pequeno. E se eu fechar, estimulando as pessoas, o incentivo empreenda, que elas façam o bronze supremo que ganham prêmios, trabalhar depois um prata supremo para que ganhem prêmios, e aí você vai construindo toda essa equipe, ao invés de eu fechar prata supremo com bronze elite, eu vou fechar com bronze supremo. Eu vou ter, naturalmente, um volume maior. Eu vou fazer com que os meus diretos ganham tenham um bônus maior também, e naturalmente, incentivo de novato vem aí de 8800 a 2500. Lembra que se você fechou 40% e já está fazendo o plano de 90 dias aí? O incentivo bronze supremo nível 2, 1380, viu que eu já até tirei o nível 1? Se eu posso ganhar 1380, por que eu tenho que me conformar com 460? Gente, Quênia? E aí, naturalmente, fechando tudo isso, prata supremo. Se você fecha um prata supremo com uma equipe, com uma estrutura assim, o teu bônus pode passar de 6 mil. É claro que dependendo do volume, pode ser mais e pode ser menos, mas você tem um bônus melhor. Somando com os prêmios que você vai receber, pode receber aí de 800 a 2.500 o prêmio, porque se você fecha uma... uma na sua equipe tem esses níveis fechados, você também vai ganhar o prêmio. Sua equipe ganha e você também ganha, somando um total de quase 10 mil reais no mês. Quem ganha isso hoje no tradicional... Isso, gente, 10 mil já é de executivo acima, que executivos são poucos. A empresa que tem um executivo, ela tem vários outros funcionários com, com, com ganhos menores. Então, gente, valorizem isso. E aqui você faz trabalhando, se divertindo, ajudando pessoas a terem mais saúde e naturalmente crescendo aí o seu cheque. Quero ações, quero resultados diferentes, tem ações diferentes também, ok? E aí vem o Orelite. Paulo, seu próximo passo aí? Ouro Premier, eu já estou cansada de, de ver ouro Premier. Paulo, chega disso. Vamos a Elite. Maria, o que, que eu faço para ser ouro Elite? Fechou os 40%, fechou os pratas supremes, fechou vários bronzes supremes. Lembra que vocês fecharam vários Bronze supremes? Mês passado e esse mês, vamos trabalhar para que esses bronzes supremes sejam pratas supremes? Percebem? Gente, eu já deixei até do meu lado aqui hoje, tá? Olha aqui, quer aceitar um cafezinho aí? Produto e o café aqui pra gente estar tá conseguindo falar. Mas é café light. Se eu falo pro seu Pedro lá no Maranhão, ele vai falar que é um cafezinho com cuscuz. Se eu falo pro Paulo lá em Goiás, ele vai falar que é com pão de queijo. Se eu falo pra Eva lá em Vila Velha, ela vai falar: nem quero cuscuz e nem pão de queijo, aqui é muqueca. Então gente, vamos lá. Fechei o meu meu orelite. Se eu fecho aqui um, dois, três, quatro, cinco pratas Supremo. na primeira linha, eu vou. Se eu fecho cinco pratas Supremo, eu sou o quê? Orelite. Maria, mas essa é a estrutura do orelite, não? O orelite são dois pratas Supremo e dois Prata elite. Mas lembra do quilômetro extra? Lembra de dar o seu máximo? Quanto máximo que máximo você der? o máximo você recebe. Então, aqui você tem, além de ter a chance do incentivo, de avanço, porque você teve cinco Prata Supremes, mantiveram, vamos manter os cinco, os cinco Prata Supremes, vamos manter o mês seguinte, você vai ganhar 2.550 vezes, cinco, desde que eles fecham e mantenham, e você também se mantenha no nível Prata Supremo acima. Maria, que legal! Então, é legal, mas você fez tudo isso, e vamos imaginar que você não fez 2.500 pontos. Ah, Maria, eu não sou obrigada a fazer 2.500 pontos. Ok, hein? também acho que não. Mas se você não fizer os 2.500 os pontos, a empresa também não é obrigada a te pagar. Lembram? Então você pode ter aqui, ó, os incentivos, os, os seus bronze, e aí vem o treinamento especial com um diamante acima, que a empresa vai estar tá chamando, convidando para fazer esse treinamento. Para você, para a tua equipe aí, para esses prata supremo, percebem? Bônus equipe! Numa estrutura assim, com estande de prata supremo, com toda essa somatória de bônus, você pode ser um orelite Elite ganhando 25 mil reais. Ajuda, Paulo! Ajuda, Fernando Sampaio. Solange, ajuda? Eva? No Jonathan ajuda? Claro que ajuda! Como ajuda, né, Jonathan? Eu tenho um distribuidor que ele fala, doutor, ajuda não, resolve. Então, gente, vamos provocar para que isso aconteça, tá? Então, vamos trabalhar com muita intensidade e, naturalmente, com intensidade, esse cheque vai aumentando, ok? Beleza? E, naturalmente, a coisa vai acontecendo, você vai estruturando e vai aumentando esse cheque. Maria, maravilha, mas eu cheguei no Orelite, qual que é o próximo passo? Ah, e tem ouro supremo e tudo. Mas se você trabalhar nessa mesma intensidade, porque sua equipe faz o que você faz, você fechou o Orelite. O que, que a sua equipe vai querer fazer? Também fechar o Orelite. Imagina você fechando cinco Orelites. Sampaio, cinco Orelite. Tu acha que tu vai chegar aonde? Sabe o que, que acontece quando você fecha cinco Orelites? Sabe o que que acontece? Acontece. Você fecha Diamante Premier. E lembra que eu falo que vocês são muito privilegiados? Nós fechamos Diamante Premier, não tivemos prêmio nenhum. Claro que tivemos, né? A, a gratidão de ver nossa equipe crescendo. A gratidão também do cheque está crescendo. De saber que cresceu porque todas essas pessoas ajudaram outras a terem saúde, a terem qualidade de vida. Só que além de tudo isso que vocês ganham, Fechou o diamante, mantém o mês seguinte vocês ainda ganham um prêmio de 10.200 Além do seu bônus, tá? Imagina o bônus de um diamante fechando com essa estrutura. Percebem? Então, olha o resultado, gente. Uma média aí de 60 mil no mês. Nossa Maria, mas é sério? Sério, depende do volume gerado na equipe. esse Um diamante pode ganhar de 30 a 150 mil. Tem limite? Tem teto? Não. Depende da estrutura que você montou. Ok? Do couro sai a correia. Então, quanto mais volume, mais gordurinha, mais resultado. Ok? Beleza? E aí, gente, aonde é a gente precisa ensinar essa equipe a fazer o mesmo que você faz? Agora, não adianta você falar: ó, oh, você vai trabalhar para fechar o seu prato supremo e você não fecha. Vamos trabalhar para vender e você não compra produto e não vende também. Então, gente, as pessoas, sua equipe, vai seguir o que você está fazendo. Mostra plano todo dia, você vai estimular a sua equipe para mostrar plano. Você está vendendo? Copie, tire foto. Foi vender o produto numa academia? Tira foto, compartilha no grupo. Vendeu o produto, fez uma ação, teve venda. Venda produto. Foi na loja, comprou o produto, compartilha. A tua equipe é importante ver o que você também está fazendo. Tem viagem, ganha viagem. É, a, a Solange está na viagem para Catarina, primeira viagem da Solange, né Solange? Solange vai viajar. Sabe o que que acontece quando a Solange volta? A equipe dela quer saber o que ela fez para ter viajado. Solange e a Solange volta com outro nível de energia, disposição transbordando felicidade e isso contagia toda a equipe. Isso é contagiar. Agora, uma energia negativa para baixo, isso contamina a equipe. E você não tem que contaminar ninguém, você tem que contagiar com coisas boas. Ok? E aí, o que, que a gente pode fazer mais aqui? Quem disse que as coisas não funcionam? Aliás, o não, gente, não absorva não. Aqui é uma frase de Robert Kiyosaki: quem disser não para você, não se preocupe. Quem trabalha para obter apenas um salário mínimo no final do mês, não tem tempo para ficar rico. Lembra quando eu falo que só não gosta de dinheiro? Quem não tem dinheiro? Quem já provou do gostinho, o que mais? Então, gente, não acomode. Aquela pessoa que você falar e ela fala não, às vezes você fica chateado. Você já pensou se todas as pessoas quiserem fazer o life Fizesse como tem que ser feito. Iam chegar todos a ouro, diamante, um diamante elite, um diamante supremo e assim por diante. Quem que ia fazer o cabelo da Eva? Quem que ia lavar o teu carro, Fernando? Quem ia fazer o pé e a mão da Jonatha? Então o negócio, gente, Omni Life é para todos. Nem todos são para Omnilife. Ok? Então aquela pessoa fale com todas as pessoas. Vai ter aquela pessoa que não vai poder comprar no momento, ela pode comprar depois. Vai ter aquela pessoa que não vai querer fazer o negócio, mas ela pode ser o teu cliente. Vai ter aquela pessoa que quer desenvolver o negócio de forma tranquila, respeite o tempo, mas não por isso deixe de falar o que ela pode adquirir, o que ela pode conseguir se ela trabalhar com intensidade. Ai, Maria, mas eu vou forçar, não. Você vai estimular, você vai promover você vai inspirar essas pessoas. E naturalmente as pessoas terminam fazendo com mais ênfase, com mais foco, com mais determinação e naturalmente o resultado virá, OK? Além de construir o seu check acompanhamento, acompanhar o resultado dessas pessoas, tá? Então cuidar dos seus resultados, resultado da tua equipe, resultados dos seus clientes, filme, grave, depoimento. Uma dica que eu dou para vocês, gente, e a gente quer ter mais depoimentos. Se você atender um cliente, o cliente está satisfeito, pergunta para ela, você gostaria de, por conta do teu resultado, ajudar outras pessoas? Ah, sim, legal. Grave. No momento que você está gravando, você fala para a pessoa, eu posso compartilhar esse vídeo seu para ajudar outras pessoas a terem resultado? A pessoa vai falar para você que sim, na própria gravação. Essa é uma autorização que ela está autorizando você a divulgar o vídeo dela. Para depois ela não falar, ai... Ô, Jonathan, eu gravei o um vídeo, mas era só para você, não era para os outros, não. Eu vi o meu vídeo no Face. Então, quando você fala, eu posso divulgar o seu resultado, você tem o desejo que o seu resultado, é, por conta desse resultado, ajude outras pessoas, sim. E aí, naturalmente, isso, gente, ajuda. Depoimento é no 80% de uma venda, Ok? Eu lembro, falei com a Jonate essa semana e ela falou, eu vi um depoimento de dependência química e eu gostaria de passar para uma pessoa e isso mexeu. Isso despertou. Então, gente, depoimento é muito bom. Então, vocês aqui do grupo, que a maioria estão aí no nosso grupo, gravem depoimentos. Grave o seu depoimento. Essa semana vai sair mais depoimentos lá, gente. Já está, inclusive, eu já pedi para as pessoas, já tem alguns depoimentos, um depoimento de cicatrização pós-cirúrgico, Depoimentos de pessoas que tiveram resultados legal com a crosta, com, com a dor no estômago. Todo depoimento é importante. Então, grave, cuidem disso. Ok? Ai, Maria, eu não tem depoimento nenhum, porque você não está atendendo cliente, você não está vendendo. Então, quem está vendendo, quem está na praça, quem está na rua, quem tem cliente tem depoimento. Ok? Beleza? Então cuide desses resultados. Comprar o meu produto até dia 15. Gente, quando fala até dia 15, já é limite estourando. Comece como Fernando Sampaio comprou. Já vi lá no aplicativo. Dia 1 de abril. E não é mentira, tá? É verdade. Dia 1 de abril. Comprei e abrindo mês. Seu Pedro acabou de falar, comprei e abrindo mês. Perfeito. Comprou, vende, compra e vende, compra e vende, compra e vende. Você faz brincando aí sua pontuação mensal. Sabe? Tranquilo até o dia 15. Beleza? Usar produto. Os que você mais precisa. Ah, eu tomo um produto pontos. de cada no dia. De repente, o que você precisa é melhorar a visão. Então, concentre nos produtos da visão. Ah, de repente, o que você precisa é funcionar melhor o intestino. Concentre nos produtos do intestino. Ah, eu preciso perder os quilinhos. Concentre nos produtos de perder peso. Então, gente, não é tomar todos os produtos. Direcione o que você precisa de resultado naquele momento. O restante é manutenção, e naturalmente. Se você melhora o intestino, pode melhorar uma dor de cabeça, pode melhorar um enjoo no estômago, vai melhorar a tua pele, vai melhorar a tua circulação, percebe? Então, cuide daquele ponto, daquela queixa principal que vocês estão tendo, ok? Documentar, e aí vem o depoimento, viu, gente? Tem um resultado legal, um resultado incrível, pegue, tem um resultado com você, faça o seu vídeo. É um depoimento. O seu depoimento ajuda. Se a Solange grava um depoimento e põe no grupo, pode ajudar a Jonátia, pode ajudar a Eva. Eu fiquei sabendo esses dias que a Solange vendeu vários produtos, falando da Eva. Falando bem, tá, gente? A Jonátia pode vender produto usando o depoimento da Solange, de depressão. Enfim, percebe, gente? Então, vamos fazer essa troca. Afinal, somos uma família. Então, vamos fazer tudo isso para estar tá ajudando. Cuidar dos resultados. Renda diária, vender todos os dias, pós-venda, não vendo o produto e esqueça o cliente, gente. Às vezes você fala assim: Ah, já conquistei o cliente mesmo, beleza. Conquistar o cliente é fácil. Reter esse cliente é que requer habilidades. E aí é a hora que você precisa, com toda uma atenção, com toda habilidade, cativar esse cliente. Por que o Solange vende tanto? Vocês acham que ela fica conquistando o cliente todo dia? Clientes repetem compras. Isso é o que. Isso, gente, é renda, é renda fixa. Eu tenho clientes que me compram produtos já há mais de 10 anos. E pedem todos os meses. Nossa, Maria, mas 10 anos comprando a pessoa não quis se cadastrar, não. E não foi por falta de falar. E não é por falta de falar, ela não quer cadastrar. Ela quer ser atendida pela Maria. Aí ela liga, tem dúvida, quer falar comigo. E estamos aqui. Percebe? Então, assim, cada pessoa tem o seu ponto de vista, tem a sua opinião e a gente respeita. O importante é que todos eles estão ou usando o produto, ou desenvolvendo o negócio, ou indicando para você. Quantos clientes eu tenho que foi indicado por outro? Eu não fico, esses dias uma pessoa falou assim: "Ah, mas eu não vou ficar vendendo porta a porta". E eu falei: e "Você acha que eu vendo porta a porta? Você acha que eu chego batendo na companhia? Nem tempo para isso eu tenho". Quantas vezes a gente desceu e a pessoa já estava ali na porta esperando a sacola? Porque ela já fez o Pix. Ou eu já mandei o link, ela já pagou com cartão. A sacolinha está ali, eu já preparo tudo, ó. Beleza. E tchau, porque eu estou correndo para uma reunião. Tem dúvida? Vamos falando no telefone. Percebe? Então, um cliente satisfeito indica outro cliente. Agora, gente, não queira ter um cliente insatisfeito. Que essa notícia roda mais rápido ainda. Ok? Pede indicação. Gente, muito gostoso. A pessoa satisfeita ela te indica naturalmente. Eu estou aqui, eu tenho indicação de pessoas lá de Caldas Novas, eu tenho pessoas lá de Brasília. E aí tem gente que me liga e fala assim: "Maria, eu tô com um cliente para atender lá. Qual cidade? Meu Deus, Vila Velha. Eu vou dar trabalho para Eva? Não. Você pega o seu produto, você direciona para lá e volta para lá. Tem lá em Mineiros, lá na cidade do Paulo. Eu vou fazer o Paulo sair da casa dele e ir lá atender uma pessoa? Não, faça você. Você atende o seu cliente. O cliente, que é seu, ele quer ser atendido por você. Então dê atenção para ele. Ok? Beleza? Então peça indicação e atenda a todos. E assim você vai formando a sua carteira de cliente. Nossa, Maria, você bate todas as metas de viagem. Sim, porque eu vendo, porque eu cadastro. E é tranquilo. Quantas pessoas estão, às vezes, chorando porque não conseguiu bater uma meta esse mês? A nossa meta foi batida dia 25, para Grécia, Turquia e Catarina, na Colômbia. Tranquilamente. Sobrou ponto, acho que sobrou mais de 5 mil pontos esse mês. Nossa, Maria, mas foi um mês difícil, mas eu não olhei a dificuldade. Eu coloco em ação e as coisas acontecem. Bora. Ok? Acompanhamento Bora. presencial. Online, por zap, por, por telefone, por videochamada. Gente, não tem como falar que eu não consigo atender um cliente lá no Rio Grande do Norte. Eu não consigo atender um cliente do Maranhão. Eu tenho clientes cliente do Maranhão. Eu mando o produto para lá. Percebem? O cliente quer ser bem atendido por você. Todo mundo quer ser bem atendido. Então faça isso. Atenda como você gostaria de ser atendido. Ok? Meus empresários acompanhamento de assim ou tu também. Você tem, eu tenho que, Paulo, eu te ligo todo dia? Não preciso. O Paulo já está andando. Mas se o Paulo precisa falar comigo, ele sabe que pode ligar. A Eva precisa falar comigo. Fernando, Solange. Enfim. Nesse período agora, quantas pessoas ligaram para a gente? Ai, doutora Maria, eu sei que eu não sou da sua equipe, mas você pode me ajudar? Eu estou com um pedido assim assim. Posso? Se eu posso ajudar, por que não, gente? É a nossa empresa, é uma família. Então estamos aí para somar, ok? Não se importa. Ah, Não tinha umas passar, bolachas biológicas. Tem benefícios para quem bateu a BFSB. Eu vou eu lá com já você. Vou falar. Aqui Comentem. tem. Ah, se precisar de frutas e legumes, aproveite. São repostos diariamente. Olha o que é satisfeito aí. Oh! Não sei se sabe, mas o peixe do Lidl é ultracongelado em alto mar para conservar as suas propriedades. Está a ter este rótulo. É, né, é, que sabe é assim que para que saiba sempre a origem e validade. Seguem as nossas receitas tradicionais, com mais carne, menos sal e gordura. Considerado o melhor é. com, sal, com, pudra, com bom é. são as feitas no dia. <laughs> Muito obrigada pela ajuda. Vê se bem gosta de trabalhar aqui. Você gosta de trabalhar aqui? Ela achou até que ele era um funcionário. Não trabalho aqui, minha senhora. Ninguém nos vende como os nossos clientes. Cliente satisfeito. Diga ou não. Cliente vende para você. E uma coisa é você chegar na casa de alguém, como o pessoal acha que tem bater na porta, é você chegar na casa de quem, de alguém já sendo indicado por outra pessoa. A pessoa só indica quando ela gosta do produto, quando ela gosta da pessoa, senão ela também não indica. Então, seja agradável. Atenda com carinho, com carisma, ok? Ai, Maria, eu vou agradar meu cliente dando desconto. Não é assim que se agrada cliente. Você agrada cliente atendendo bem. Ai, Maria, mas o produto é caro. Caro na tua cabeça. Às vezes o que é caro para você não é caro para o outro. Percebe? Um dia uma, uma distribuidora falou, doutora, mas esse produto vai ficar caro, meu Deus do céu. Eu falei, por quê? Você tem a senha da conta dele? Você sabe quanto dinheiro ele tem na conta? Percebe, gente? Então, exponha o que você tem. Falar se pode comprar ou não é decisão do cliente, não tua. Então, exponha o que você tem. Quando você acha que um produto é caro, você já está transmitindo, conectando esse cliente a achar que também é. Então, tem uma postura profissional e naturalmente você vai acompanhar. tá? Vai ter sucesso. Acompanhamento de cliente, gente. Às vezes você vende para um cliente você nem marca o produto que a pessoa comprou. Acompanhe. E aqui, gente, é uma dica: façam isso. Cliente, ele não quer que você ligue para ele só para vender. Cliente, ele quer receber uma ligação sua no dia do aniversário dele. Você sabe que o teu cliente faz aniversário em abril e ele pediu produtos em abril. Pô, custa mandar pelo menos um creminho antisséptico? Põe no, no, na sacolinha, no lacinho. As pessoas gostam de ganhar. Façam isso, ok? Lembra, liga no dia do aniversário, manda uma mensagem, que não, não consegui falar, mas se você mandar pelo WhatsApp, ele já vai ficar feliz. Ele sabe que foi lembrado. Então, o que você precisa melhorar? Marque, Tem essas observações. Quais produtos precisa, quais produtos está tomando. Quando foi entregue o produto, você sabe o dia que você entregou, você sabe quanto tempo aquele produto vai durar. Você vai ligar para ele só no dia da próxima compra, ele acha que você só está querendo vender. Liga durante o período, durante esse espaço aqui, e converse, dê uma atenção. Às vezes, o cliente está querendo falar. Às vezes, ele deu o produto para a família e o produto era para acabar dia 25 e o produto dele acabou dia 18. Você só vai saber se falar com ele. Ok? Então, marquem isso. Tá? E, além de acompanhar os resultados, promover. Promover esse espaço para a tua equipe. E você vai promover, você vai orientar se você estudar o material. E aí você pode sentar, reunir a tua equipe. Maria, eu só tenho três pessoas. Não interessa. Dê um trabalho, um acompanhamento adequado para essas três pessoas. Promova os eventos, promova os prêmios, promova tudo que a empresa tem ele vai começar a promover para outras pessoas também. E aí, naturalmente, vai expandindo o teu negócio, ok? Então, aí vem mostrar o plano, aquelas cinco passos que a gente já fala, produto, negócio, treinamento de prata suprema, eventos, crescendo. Tem ferramentas no próprio site da OmniLife, tem os rallies. Quem de vocês promoveram o, o, o extravaganas? Quem promoveu o rally? Quem promove o evento? Quem promoveu a conferência? Percebem? Aí você fala, ah, eu vou participar, vou convidar ninguém não. Se a tua equipe não aprende, ela não faz. Lembra quando eu falei que quem aprende não depende, não queira a tua equipe dependendo de você. Ensine a tua equipe para crescer, com as, andar com as próprias pernas. Aí sim, quando chegar o ponto de você chegar numa loja e ter pessoas que vêm te cumprimentar e falar, tô Maria, eu sou da sua equipe. Ai, que legal! Gente, não dá para saber todas as pessoas que são da nossa equipe. Às vezes eu posso deparar com uma pessoa na loja e eu não saber, e a pessoa saber que é da equipe. Então é muito importante. Às vezes, quando você é reconhecido, promova a tua linha ascendente. Fale, agradeça a tua linha ascendente, porque a tua equipe vai saber quem é a tua linha ascendente. Eu já deparei com pessoas, ontem mesmo, uma pessoa ligou e falou: Doutora Maria, eu não sei, eu tenho dúvidas, eu estou precisando resolver alguma coisa, só que eu não sei quem é a minha linha ascendente. Sabe por quê? Porque às vezes você na hora de um reconhecimento, na hora de uma apresentação, você não edificou nem teu patrocinador. Agradeça. Para quem já participou dos treinamentos, vocês estão sempre vendo que a gente agradece imensamente Vanderlei Mesquita porque foi quem nos convidou para esse negócio. Então edifique a tua linha ascendente. A tua linha ascendente é ferramenta de crescimento para você. Porque ela vai te ajudar a crescer. O teu sucesso é o nosso sucesso. O teu crescimento é o nosso crescimento. Então, promova, sempre fale da sua linha ascendente. Ah, eu não gosto do, do meu patrocinador. E daí? Você não está aqui para gostar, está para trabalhar. Se gostar, melhor ainda. Mas promova, edifique. Porque se você não fizer isso com essa linha ascendente, os teus abaixo não vão fazer com você. Ok? Então, promova, fale, agradeça. Porque todos ali estão interessados no teu crescimento, querem que você cresça, ok? Então edifique. Eu sempre vejo a Eva uma postura super top no multinível. A Eva está sempre agradecendo ali ascendente. Fernando Sampaio tem na apresentação dele e isso é gratificante porque a gente está aqui para somar. E quando o Sampaio fala isso da linha ascendente dele, vamos imaginar que um dia Fernando Sampaio não possa estar aqui na sala de conferência. Ele promove para a equipe dele e promove a lei ascendente. A equipe dele já conhece. Percebe que fica mais fácil trabalhar? Façam isso, gente. Ok? Isso no multinível é fundamental. Ok? Eu sempre estou falando: Vandelei Mesquita é o nosso patrocinador. Aí, de repente, vocês estão com uma situação para resolver. Nossa, eu não estou conseguindo falar com a Maria. Ah, mas o patrocinador da Maria é o Vandelei Mesquita. Deixa eu falar com o Vandelei. Você sabe que é linha ascendente. Então você vai saber aonde procurar, OK? Seja grato a tudo. Gratidão é a palavra. É muito importante quando você vai ser reconhecido, fale do seu patrocinador, fale da sua linha ascendente, agradeça. Agradeça a sua equipe. Porque se você conseguiu um cheque, tá? Foi graças ao trabalho do time. Quando eu reconheço, quando eu recebo um pin, de, de pinho de diamante, por exemplo, gente, não sei se alguém estava aqui quando a gente foi reconhecido, foi em Cuiabá, lá na cidade do Luiz, eu falei para a equipe, esse troféu, quando nós fechamos Prata Supreme, quando nós fechamos ouro, aliás, gente, o nosso troféu é o único no Brasil, amor, me dá, um ai, troféu, tá Nossa, Deus, me dá tá o troféu bem. ali, muitas pessoas não conhecem, eu dá mãe troféu ali. Pessoal, quem está com, com o microfone aberto, pode fechar, por favor. Cadê? Quando nós fechamos, gente, quando nós fomos reconhecidos, a ouro, a dor, hoje é vocês têm aquele pinzinho, né? Aberto. Olha Você o tamanho tá do nosso troféu tá aqui, ó. Longe. Gente, fechem o som, por favor. O nosso troféu, gente, foi esse. Mandar, Sabe achei. como agradecer imensamente a Deus, primeiro lugar, a minha pedra preciosa, meu maridão, que está sempre do meu lado, meu ponto seguro. Aqui e a nossa equipe esse troféu nesse troféu a gente aqui Foi cada pedacinho e o um único acho que só nós temos esse troféu no Brasil quando nós fomos reconhecidos gente isso aqui tem dedo do Sampaio tem dedinho da Eva tem do Paulo Paulo nem tava naquela época Paulo mas você é uma estrutura você é uma pessoa importante na nossa equipe e nós somos gratos a cada pessoa da equipe então um troféu desse gente não é do Celso e da Maria esse troféu é de todos nós, ok? Então, gente, gratidão a toda a sua equipe. Gratidão ali acima. Gratidão a Deus. Gratidão às pessoas que fizeram. Tem gente que acha que fez favor para o patrocinador de ter cadastrado. Gente, você não fez favor para o patrocinador. Agradeça a ele por ter lembrado de você e ter te oferecido essa grande oportunidade. E por conta disso, alguns cheques aparecem. Aqui, por exemplo, foram cheques dos, de, dos tops 10. São os 10 maiores cheques do Brasil. Opa, acho que eu pulei. Os dez maiores cheques, aqui está aqui, Vanderlei Mesquita, é, Said Sileia, Luiz, Sônia Ribeiro, Edson Eng, Jeziel. Aliás, aqui Sileia, aqui está, nem lembro quem que era aqui. Aqui está Sônia Ribeiro, Leque, Celso Maria, está Jefferson, e Neide. Então, gente, isso é resultado de um trabalho e nós só temos gratidão a Deus pela nossa equipe acima e pela nossa equipe eu falo que nós temos uma equipe linda, brilhante e nós agradecemos a Deus todos os dias por essas pessoas, ok? e agora nós vamos então você quer ter sucesso finalizar por aqui deixa eu te falar um pouco tá? e eu quero abrir os microfones agora eu quero falar já falei muito vocês viram até que a garganta já está querendo apertar então, agora eu quero todos vocês... A... Oi, que legal! Vendo essa sala linda. Olha, eu estou vendo pessoas incríveis aqui. Estou vendo pessoas tímidas que não abriram suas câmeras. Mas tudo bem, vamos batalhar, vamos trabalhar, vamos correr, vamos usar make. Ou será que só esse pessoal que usa maquiagem? Olha aqui, a Eva maquiada, a Jonátia, a Solange. Valmita maquiada, vocês sabiam? Paulo, Lorinaldo, gente, parabéns por estarem aqui. Mas agora eu quero que vocês falem dúvidas que tiverem, sabe? Vamos compartilhar essas ideias, vamos falar de, depo... de, de depoimento, não para vocês darem depoimento. Agora eu quero saber se você tem dúvida de alguma situação, do que foi falado, ficou alguma dúvida? Estamos aqui para estar tá somando. O que eu não souber, eu vou pedir ajuda aos universitários, ok? Beleza? A ela. A Eva, ah, se eu não souber perguntar. Aí, Eva, se prepare, ó, posso perguntar para você, Eva. Marli, estou vendo ah, a Marli aqui. Amor, então, eu não vou mais falar treinamento de negócio, eu vou falar treinamento de produto e mostrar o plano. Porque a Maria deu um show. Ah, ah é? Oh, oh, oh. elogio de marido é sempre suspeito, ah, né? Mas, gente, por que, que eu fiz? Por que, que a gente faz isso? Porque eu já vi muitos casais falando assim. Ah, e eu falo dos produtos, do negócio, meu marido fala. Ah, tá. E se você tiver no treinamento, e seu marido não tiver? Já aconteceu muitas vezes de Celso ir dar treinamento em um lugar e eu dar treinamento em outro, né, Marcelo? Marcelo que está aí em Teresina. É o Marcelo do Piauí? Marcelo está lá em Teresina. Uma vez eu fui para a Teresina no Piauí, e Celso Valente foi para São Luís. E no treinamento, eu dei o treinamento de. Fiz a apresentação do plano, fiz o treinamento de produto, fiz o treinamento de negócio, tirei as dúvidas. E aí? Se eu não soubesse falar de negócio? Então, treine, treine produto, treine negócio, porque você tem que dominar o pedaço. Quer ter sucesso? Domine o pedaço. Viram? Quem aprende Ainda não, não é. depende. Beleza? Então, vamos lá, gente. Mãozinha levantada, já vi uma aqui. Ai ai ai. Vocês acham que é fácil falar 24 horas no dia, só para quando dorme? Paulo, vamos, Paulo, vamos deixar primeiro as damas. Solange, Esther, você levantou a mão. Paulo, eu sei que você é cavaleiro, Paulo, só por isso eu falei. Solange, você levantou a mão, quer falar? Você quer falar como você está vendendo? Dá suas dicas. Você levantou a mão. Bom, falar, Boa longe. noite a todos. Boa noite. Abençoar cada um de nós. Cheguei correndo, mas deu tempo para pegar a reunião. Eu cheguei, eu estava a 50 quilômetros de casa. Tá? Bem longe daqui. Mas graças a Deus estamos aqui. Trabalhei hoje, fiz um trabalho legal ali na cidade de Penápolis. Eu fiz um trabalho legal também ali na cidade de Juritis. Montando uma turminha lá. Já Ótimo, vou começar. Tá Solange está arrebentando na região. <laughs> se Deus quiser. E já estou movendo para Penápolis, Essa região aqui, graças a Deus. Juritis, é, a semana que vem vai ser minha primeira reunião. Qual que é a minha dúvida? Como vai assim ser a primeira reunião? Só se for para um grupo grande, porque Solange mostra o plano Não, assim porque é tá um sempre... grupo maior de pessoas, é, né? É, é. Ah, tá. Assim, ó, a primeira reunião, assim, com mais explicação, né? Porque, às vezes, eu pego individual, não fiz assim, e eles querem reunir lá na casa de uma, de uma amiga. Eu gosto disso, adoro bem. quando vocês pegam então, mas... a batata quente. Ai, meu Deus. Qual é a minha dúvida? A minha dúvida é essa. Eu sei falar dos produtos, eu sei vender, isso eu sei fazer, né? Mas, quando chega a parte burocrática quando eu fiz teologia era que me embananava era esse que é o problema a parte burocrática é, é, essa essa explicação aí eu montar a é equipe que eles vão ganhar é essa estrutura aí que me embanana é essa hora porque de produto sem assim, okay. falar Sim, pode falar. Perfeito, perfeito, ótima. Gente, não tenha vergonha de expor suas dificuldades. Porque se você não expõe, se você não pergunta, como que eu vou saber? Solange, que dia é essa apresentação que você vai fazer? Está marcado para o dia 11. Dia 11? Perfeito. Nós vamos combinar um horário dentro da, da sala de conferência e a gente vai fazer essa apresentação, tirar dúvidas e não sou eu quem vou fazer a apresentação, quem vai fazer a apresentação é você para mim. E aí, naqueles pontos que de repente eu percebo que você precisa ajustar. A gente vai te orientando para fazer esse ajuste e você conseguir fazer essa apresentação, beleza. Porque você vai tirando a, a tua timidez, a tua insegurança. E uma coisa é certa, gente: se você Sim. apresenta com segurança, um as pessoas percebem, ok? Então vamos treinar. Vamos combinar na sala de conferência, a gente vai falar isso depois. Combinar um horário. Eu já fiz isso com várias pessoas, tenho dificuldade, eu quero fazer isso. Vamos combinar um horário na sala, a gente faz isso, tira essas dúvidas e você vai apresentar. Tem todo o material, te mando, para o seu computador e você pode estar tá fazendo tudo isso tranquilo. Maria? Além de participar das apresentações e dos treinamentos, mas Deixa participar... Eu lá, eu Só um minutinho, e... Sampaio. Participar dos treinamentos não disperso. Gente, ouça. Você está na sala de conferência, esteja aqui na sala de conferência. Cada ponto que a gente fala, vão observando, porque vai chegar a sua hora. E é importante que essa hora chegue com você melhor preparado. Você tem que ser perfeito? Eu tenho que estar 100%? Não. Mas dá para gente fazer isso aqui. Ok? Beleza? É Por que, que, eu... que eu não é vou mais, falar para Solange uma... procurar o patrocinador dela? Porque o patrocinador da Solange sou eu. Então eu faço esse acompanhamento para que a Solange fique afiada. Beleza, Solange? Vamos combinar que você vai ficar afiada. Rapidinho. Por exemplo, aquilo que eu não, eu não consegui passar numa linguagem. Eu, eu, eu encaro doutoras, hoje mesmo encarei uma doutora, né? Mas é uma linguagem mais difícil, né? De entender, né? Mas eles são mais é, amplos não, no conhecimento. Você vai falar do seu jeito, Solange. Ah. Você tem carisma, isso é o principal. Você vai explicar, você vai seguir o que está no slide. É claro que você dá aquela incrementada, Sim. mas é aquilo, é tranquilo. Não se apavore, você vai dar o um show. Vai tirar de letra e vai cadastrar todo mundo. Consegui vender para aceituar a doutora hoje. Mais outra doutora. Ah, tá ótimo, perfeito. Parabéns. Maravilha. Beleza? Tá aí, Obrigada. Fernando, antes de você, o Paulo já estava com a mão erguida. Era não, alguma coisa é rapidinho. sobre isso? Pode isso falar. O sinal vai cair rápido. Okay. Só para o pessoal entender o nosso negócio. Essa hora o cliente queria o produto. E eu disse que estava na videoconferência. E ele veio trazer o dinheiro aqui, eu tive que entregar. O cliente da gente não espera o produto. Parabéns, tá Fernanda, é isso aí. Eu já participei de conferência. Sabe o que, é que falaram um dia? A gente tem conferência. E amanhã, viu, Sampaio? Conferência às 10 horas da manhã. Tá? Não é aqui nessa sala, tá, gente? É, um, é com, diretamente com a Omnilife, com a equipe do staff. Tá? Com os ouros e acima. Então, tem um link especial, já tá no grupo, participe. Não é no geral, são cruzilhas, ouros e acima. Ouros, diamantes, duplos e assim por diante. 10 horas da manhã, viu, Fernando Beleza? E eu já participei de conferência de dentro do carro. Tinha hora que balançava, passava numa lombada e tudo, mas eu estava ali. Então, gente, é isso. Se eu tenho que entregar produto, vai entregar produto, mas o telefone pode carregar no carro e você pode ouvir, ok? Beleza, Sampaio, parabéns. Paulo... Olá, Alguma dúvida sobre. sobre... Eu posso contribuir sobre inteligência emocional? Rapidinho, Paulo. Olha a minha inteligência emocional. Eu bati dois, dois meses seguidos a Catagena, México e Grécia. Só que eu só me inscrevi em duas. Eu falei na inteligência emocional, já, né? Mas aqui é, gente, depois de um ano, teve uma pessoa que me chamou no WhatsApp e falou, Paulo, assim, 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 eu vi a nossa conversa depois de um ano então assim uma das questões a da gente de nós tratar as pessoas bem né e outra inteligência emocional a questão do preço quando eu comecei eu ia conversar com a pessoa eu já falava o produto é caro não vai comprar não vai querendo então eu ficava eu ficava girando essa energia então e, e isso acontecia era o que acontecia então é e quando tinha já teve a pessoa a pessoa lançar subjeções eu estressar com a pessoa até ofender né e sobre inteligência emocional, né? Aí gerava aquele conflito. Então, depois, quando eu virei essa chave. Administrem isso, isso é super importante. Aí veio o funil é que a gente não entrou nesse lado das técnicas e habilidades de venda. Mas isso é importante. As objeções vão ter, e a gente precisa administrar. Depois que eu virei essa chave, uma pessoa tinha se cadastrado, depois passou um ano, não fez mil pontos, perdeu o cadastro, né? Conversei comecei a conversar com ela, ela falou assim, nossa, isso me deixa triste, eu perdi o cadastro. eu falei, eu falei fulano, tentei conversar com você, você perdeu. Ah, mas é que não sei o quê, pá. Aí ela atacando, atacando, cara, ela me atacava, eu mandava amor, ela me atacava, eu mandava amor. Cara, ela, ela falou assim, Paulo, eu fiz o cadastro. Olha, obrigado por tudo, tá? Você é muito especial. E se eu reajo na mesma altura, né? não tivesse inteligência emocional, perdi o cadastro, gerava um conflito? Essas são as habilidades. Lidar com o ser humano requer habilidades. Exatamente. Ah. É, outra, outra, outra coisa. Às só... vezes você tem que ter uma postura mais firme, tá? mas você é, é, viu aquele ditado? A rapadura é doce, mas não é mole? Já é, viu então... aquela outra situação? Não assuste as abelhas, porque é de lá que vem o mel. Então, administrar tudo isso. Aí, Paulo. Eu nunca fui, Paulo. Fui para ela assim, é, querida. Você é tão próximo, tão, tem um potencial tão grande. Por que você usa essas palavras diminutivas? Não faça isso. Eu, eu já fiz muito isso. Aí, então, tipo, assim, eu me conectei, né, com ela, mas assim, eu conectei com a verdade, porque isso, de fato, é verdade, né? E Aí, quando eu passei essas coisas para ela, ela falou: Paulo, eu sabia tudo disso, mas eu não estava é, executando mais sobre essa positividade. Falei: Pois é, a minha vida vem transformando. Minha vida vem transformando. Eu sempre pedi para Deus uma oportunidade de não ter CLT. Fiquei doente, muito doente, apareceu o OmniLife. Então, aí eu, eu vejo que hoje tudo acontece para melhor. Tudo a diversidade, que seja uma patologia, uma crise, eu acho que é para preparar o, a humanidade, o homem, né, para crescer, né? Exatamente, difícil. é na crise que se cresce. É, e, Exatamente, exemplo, Paulo. Ó, eu fiquei em déficit de produto agora com, com o sistema, mas mesmo assim, olha o tanto, já tenho mais de 15 produtos para me entregar para o pessoal. Mas assim, é, é, aí eu e parabenizar a Maria, cara. Eu falei, Maria, assim, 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 assim. Tá? Eu, eu fui reclamando. A Maria e o Celso me atendeu assim, de uma forma assim, tá, tá, pá, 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 positivo, alegre. Eu falei, meu Deus, é isso que eu... Imagina se eu for passar essa frequência para o meu pessoal abaixo de mim. A pessoa que é. A, o meu, meu, meu pessoal de ouro, né? Se eu for passar isso aí para o pessoal abaixo, é mesmo, Paulo, você está certo e não reclamar e virar um. Desmoronar tudo. Assim, a Maria fez. Você vez... Maria... fez. Perfeito. Gente, é o que a gente sempre fala. É, se você tem um problema a ser resolvido, vamos imaginar, Paulo, já aconteceu isso mesmo. Paulo. Calma, Paulo, calma, Paulo, tudo se resolve. Viu o que eu falei no dia do nosso evento? Escola de Líderes em São Paulo, quem estava lá sabe. Lembra que eu falei: coisa ruim não fica comigo muito tempo? E eu ainda até brinquei: Celso com está comigo há 20 anos, cara, tu é bom, hein? Porque senão não estava esse tempo todo. <laughs> Fernando Sampaio estava lá, Paulo estava lá, Solange, Marli estava lá, né, Marli? Vi algumas pessoas lá, então, gente. Administre, você fez certinho, Paulo. E para vocês, vale isso. Se você tem alguma situação que você precisa resolver, você vai ligar para a tua linha abaixo? Eva, tu vai ficar ligando para a pra para reclamar? Claro que não. Eu sempre falo, gente, para linha abaixo, flores. Tem pepino? Tem abacaxi? Tem espinhos? A linha acima. Tudo bem, gente, pode mandar flores também, por favor, não é só espinhos, não, tá? Mais linha acima. <laughs> lembra quando eu falei gratidão mas ali conhece, acima e essa não. linha acima é sua ferramenta porque é essa linha acima que vai te ajudar eu já vi distribuidor que ele se identificou com outro líder de uma outra equipe e ele só quer falar com aquele líder gente, líder a referência, mas qual o líder que vai te ajudar na tua hora difícil você fala assim, ah, eu não gosto da minha família meus irmãos são chatos, meu pai briga minha mãe cobra e você vai dar atenção para quem está tá lá fora. No dia que você tem uma dor de barriga, quem está do seu lado? Família. No dia que acontece algum pepino, quem está do seu lado? Família. Ah, tem pessoas da família que não vão estar, mas a base é essa: a família. Então, imagina que você não edifica a tua linha ascendente, não agradece. Fechei diamante. Gente, em primeiro lugar, agradecer a Deus. Meu amor, que está sempre do meu lado, Vanderlei Mesquita, que nos cadastrou e toda a sua linha ascendente. Gratidão a toda a nossa equipe maravilhosa, linda, Fernando Sampaio, Eva, Paulo, Jonatia, enfim, todos vocês aí da equipe. Ai, ah, tem pessoas que não são da sua equipe, Maria, não não é da minha equipe, mas é da família OmniLife. São bem-vindos. Então, gente, façam isso. Linha acima é ferramenta. Vamos imaginar que o Paulo comenta da linha ascendente, edifica. O dia que acontecer do Paulo tá na Grécia e Turquia. Não vai acontecer porque eu também vou estar lá, tá? Mas vamos imaginar que o Paulo estivesse na Grécia e Turquia e precisasse resolver um pepino aqui. Olha a linha do Paulo. Graça, Cristiane Macedo, depois vem Maria. Você tem suporte para te ajudar. Então, gente, linha ascendente é ferramenta para vocês, ok? Tem uma situação, não consegui resolver por aqui. Maria, pode me ajudar nisso? Às vezes eu não vou conseguir responder no mesmo tempo. Mas está ali. A gente vai estar tá dando um suporte naturalmente e com todo o prazer, gente. Então, usem isso. Paulo, perfeito. Dá parabéns, novidades, coisas boas, linha abaixo, viu? Pepinos, é para resolver alguma coisa? Não passe nada negativo para sua equipe abaixo. É a cima, ok? A linha acima aguenta. Ouro? Por que que o ouro já tem reunião amanhã, 10 horas da manhã? Viu, Paulo? Acorde cedo. Porque amanhã vem chumbo grosso. Tem bronca, tem elogios, tem parabéns, tem puxão de ouro, tem fita tem tudo. Só que você aguenta pressão e temperatura. É tá completo. Você... <laughs> ok? Beleza? Beleza? Quem mais Ô, tá Maria... com a mãozinha erguida aí? Beleza, Paulo? Jonathia Maria... tá com a mão erguida é. aí, ó. Opa, Jonathia, vamos na sequência. Beleza, Marinho, Paulo? Tranquilo? Deixa eu só finalizar com a autoimagem, a postura. É, então, eu, eu mantive uma postura, depois que eu recebi um puxão de orelha bem de levinho do Celso, eu mantive uma postura assim, cara... Fala assim, cara, não. Assim, Paulo, essas conversas é, é entre a gente, não pode espalhar na conferência. Em cara, então, eu mantive uma postura edificante. A, a própria <laughs> equipe abaixo de mim, vendo aquela autoimagem... E muito, eu, você deve ganhar bem, né, cara? Eu tive uma postura assim, não, eu tô num negócio próximo ganhar bem. Postura é fundamental. Eu não ganhava nada. Então assim, mas eu mantive aquela postura, então as pessoas começaram a me seguir. Isso é um perfil de alta imagem também. Você pode não ser diamante, mas só pode ter atitudes diamante Já Agora, vai imagina, fazendo estágio. Imagina quando eu começar a apresentar, fazer reunião, apresentar o... Ah, o... você não começou ainda, não? Só um a um. Chá ah, comigo ah, Vamos fazer Aliás, líder tem que fazer Jus a isso, vamos começar a fazer essas reuniões Essas apresentações, os treinamentos Vamos chamar de novo Tá achando que é só o Fernando Sampaio que tem que fazer as videoconferências aqui? A Eva? Vamos trabalhar O cheque é bom, mas trabalhar também ajuda Ok? Vamos que vamos, Paulo, parabéns Você tem um trabalho lindo, cara, crescendo de mês a mês Gente, esse cara tá topado. Ele é um meio tímido raro. às vezes, mas ele vai perdendo tudo isso, é só tomar mais marcos. Eu tive um, eu tive um cheque mais de Bom, 10 mil reais entre venda e equipe. Cara, eu nunca imaginei ter isso na minha vida. Vai pagar. Pizza não precisa, mas vai, vai pagar, vai pagar. Deixa ele chegar em São Paulo, deixa na viagem. Vou fazer ele pagar o jantar lá na Grécia, viu, Paulo? viu Fernando? Os diamantes deveriam me gratificar com o jantar, né? Fique tranquilo, o jantar lá em Catarina, <laughs> na Colômbia... Será pago por nós, né, amor? Naquele dia que vai estar a Mauri e Vergara junto, tá bom? Vamos lá, beleza, Paulo? Vamos para frente aqui, Jonatia. Boa noite, pessoal. Boa noite. Prazer estar aqui com vocês. Boa noite. A minha pergunta Prazer. é: aquela moça que estava aqui agora há pouco, a Solange, é a mesma do depoimento que perdeu o cabelo? É a mesma pessoa da depressão. É. Ela não tá aí ah, mais não. Tá. Essa menina passou por uma situação. Para quem não conhece a história, ela teve perdeu uma filha. Depois perdeu o esposo durante o COVID. Quando eu liguei para saber como estava, eu vi uma mensagem no Face. Eu tinha mais contato com o esposo dela. E eu liguei para saber como estava. Ela não atendeu e só retornou assim. Ele faleceu de COVID. Percebem? Gente, quando a gente fala de equipe, de time, não são só nas horas que vendeu bastante, não são só nas horas que teve sucesso, na hora da dor também. Imediatamente peguei o telefone e liguei. Falei, Solange, tá tu... como que está aí? Ela falou, é, foi o que aconteceu. E, nossa, não estou tendo pique nem para falar. Falei, Solange, nesse momento a gente precisa reforçar, a vida segue. Vamos usar produto, vamos tomar produto, reforçar produto. E ela falou: "Eu não tenho dinheiro. Gastamos tudo". Eu falei: "Solange, eu não tô te falando de dinheiro, eu só pedi o teu endereço. Me passe o teu endereço. Mandamos para ela alguns produtos para ela usar, para ela restabelecer. E aí ela começou a usar os produtos. Questão de uma semana para outra, numa situação muito recente, imagina essa situação, essa fragilidade. Nesse momento, as pessoas não puderam nem despedir. A des uhum. despedida foi quando saiu de casa para o hospital, na ambulância. E aí a gente começou, sabe? Esse momento, você precisa ter esse, esse acochego. E aí ela começou a usar o produto, começou a melhorar, começou a ter um resultado incrível, que muitos aqui já conhecem a história dela. E hoje, Solange, com esse sorriso, com esse resultado, com esse sucesso que está aí. Só que você não é só olhar a pessoa como negócio, como dinheiro. É olhar a pessoa como um ser humano. Por isso que a OmniLife é a empresa mais humana do mundo. Ok? Essa é a Solange que teve essa situação, Jonathan. Tá. Bom saber que eu não estava ligando as duas. É, outra coisa. É, o, sobre o Seitu, eu queria saber mais detalhes sobre o Seitu. Como que trabalha esses produtos de de embelezamento mesmo para a pele? Como que ele age? O que especificamente que ele faz? Aonde que, que eu consigo essa informação? Aí? Você já baixou o catálogo Sei Tu? Tem um catálogo Seitú? Não, Sei o tu? catálogo, catálogo, catálogo Sei sim, Tu? Mas o catálogo Hã? vem muito. O catálogo vem algo muito resumido, né? No, nós lá tem os nutrientes, tem treinamentos. Nós já tivemos treinamentos também de seitu, acho que você não deve ter participado. Hoje, inclusive, ia ser um treinamento seitu. A programação é que esse treinamento de hoje fosse para o próximo sábado, mas a pessoa não pode entrar hoje para fazer o treinamento. E aí nós vamos ter, nós teremos também treinamento seitu. Mas o que, que é mais importante, tá? É, dá uma olhada nos produtos, os nutrientes que existem ali. Tem muitos vídeos também de treinamento. Quem tem muitos vídeos eu falo que, às vezes, tem pessoas que elas dão um treinamento lindo e maravilhoso e vendem. Mas nós temos pessoas que elas vão na prática. O que, que é o principal? Tudo bem, as informações sobre cada produto, os benefícios. Isso é interessante porque a gente são saber. Dois... Só um minutinho. São dois produtos apenas para pele do rosto, que é um dia e um noite. Isso no então, assim... rejuvenescimento. Porque nós temos o esfoliante, nós temos a espuma, nós temos o um kit. sim. sim. Ah. É, esses, isso aí já são mais é, para complementar, né? Mas eu digo assim, Sim. de efeito mesmo ali de tratamento da pele é o do dia e da noite, né? OK, é o que trabalha o anti-age, o rejuvenescimento. É, ele é anti-age. O da noite, ele uma dúvida, por exemplo, usa à noite, no outro dia tem que usar o protetor solar? É uma é um protocolo que tem que ser feito, porque tem, ele é. tem algum tipo de ácido ou é só o produto de ácido hialurônico, né? Não, digo, tem assim, todo, outro... não sei se você já viu, tem alguns vídeos inclusive que falam disso, esse, esse último, que as principalmente são tão os pequenininhos, da embalagem eu não consigo ler tudo. Não, tem vídeos falando inclusive desse produto com uma forma bem interessante falando do, dos nutrientes que existem, falando do baixo peso molecular, uma coisa é você ter Eita. ácido hialurônico e outros produtos. Outra coisa é você ter um ácido alulônico de baixo peso molecular, porque ele tem um trabalho Estranho muito isso. maior, além dos Essa outros informação. nutrientes. Existem esses vídeos, tá? Eu não sei se você já chegou a ver, não. tem treinamentos também, tá? Depois a gente pode estar tá passando. Eva deve ter também alguns treinamentos aí, passe, repasse para ela, Eva. Essas informações e também está no. Tem treinamentos de produto, falando dos benefícios de cada produto. Por que, é que nós distrainte. temos alguns lápis? Por que, que tem isso? Por que, que tem aquilo? Por que, que um lápis de sobrancelha faz crescer cabelo, sendo que outros lápis podem fazer cair cabelo, cair o pelo? Então, tem bastante informações. É questão de, de repente, você ter essas informações para você trabalhar essa linha. O que, que eu tenho que fazer para expandir com a linha de ceitura? Primeiro, ter o kit na mão é importante. Quando você chega no salão para demonstrar, você tem que ter o produto. A pessoa quer provar ali na hora. Ai, Maria, mas eu não sei fazer uma maquiagem. Às vezes pode acontecer. Eu não sei se é o seu caso. Você pode chegar a própria maquiadora ali. Ela pega o teu produto e ela vai fazer uma maquiagem. Ela pode fazer nela. Ela pode fazer no colega. Pode fazer em você mesmo para ela perceber como que é a cobertura de uma base, como que ela vai usar um produto, como que é um pó, como que ela vai poder usar, por exemplo, um batom para usar como sombra. Então, existem várias as estratégias para a gente fazer. Com relação ao material, temos treinamentos, temos vídeos, eu posso estar vendo isso para você, a Eva também. Eva busca material para estar fornecendo a ela, é importante. Se você quer entrar nessa linha da beleza, importante, por exemplo, num produto ele tem vários os nutrientes. Cada nutriente ali tem uma importância. Se você quer ter essas dicas, é importante, além de estar estudando, também participando do treinamento, e a gente vai ter um treinamento logo, logo de Ceitu. Que era, inclusive, para ser hoje. Mas a gente vai estar tá programando, vamos estar tá, é, avisando nos grupos e é importante estar tá participando para estar tá pegando exatamente esses detalhes. Tem alguns vídeos falando disso e tem vídeos bem interessantes com bastante conteúdo. É, eu gostaria, okay? sim. É. Que eu vi a moça outro dia falando que funciona para melasma. Exatamente. Aí... Por isso que eu falo do, da, da questão do kit. Porque, às vezes, a gente fala assim... ah. É um produto só. Às vezes você tá, ó, uma dica, às vezes você tá na praia ou foi para piscina, a pele tá ardendo, tá queimando. Sabe qual produto nós usamos aí da linha facial? Numa situação Não. assim? Não. Tem ideia? Não. Já viu sobre bruma termal? Te... a bruma tenho, termal é super importante para essas ações de hidratar, de ajudar nessa pele, ajudar a regenerar, principalmente essas questões de temperatura. Então, nós temos vários produtos para trás para a gente estar tá trabalhando e oferecendo, falando dos benefícios, e olha, não para. Solange faz a festa com tudo isso. Então, eu tenho, eu comprei os produtos, o hidratante facial, o noturno, o sabonete, a espuma né, facial, ah. esse bruma. Mas eu, eu não sabia que o efeito desse bruma é, era. Não, isso. é super interessante. Não tem. Deixa ver, Beva, dá uma vasculhada com treinamentos de Seitu. Nós temos treinamento da Suene, está gravado. Você já entrou no nosso canal Sabores da Saúde, no YouTube? Já entrou, Jonathia? Depois sim. eu ajudo ela a encontrar, pode deixar. Tá, tá tem treinamentos de é Seitu porque... com todo é departamento Jonat... detalhes também. Ok, Jonathia? A, jo a Jonátia, gente, é um diamante maravilhoso, né? Ela entrou, ela entrou há pouco tempo e ela entrou com, com alguns problemas aí de saúde. E ela tem ela tem aí depoimentos fantásticos dela, de bruxismo, de, dor, de, de dores de cabeça e de outras coisas. Gente, né? gravaram esse nome? Jonathia, olha quanto depoimento ela tem. tem? Eu vou gravar. Essa vocês, querem, vocês querem. Vocês querem ouvir os depoimentos? Vocês querem ver depoimento da Jonathia? Gravar, aí, Jonath, todo mundo quer levantar a mão. Eu ó. prometo que eu vou <laughs> gravar. Eu vou fazer um videozinho. Muito bom. Vou muito gravar bom. até para eu poder também vender, né? Isso. Aí. isso aí. Peça é. depoimento. Eva tem depoimento. Cobra depoimento dela. Fala, Eva, qual você você Essa pele linda e maravilhosa. Tem depoimento, gente. Usem isso. Gente, eu, eu já percebi... Eu ajudar o outro indiretamente. Não, eu já percebi... Com poucos dias que eu estou usando os produtos para pele, eu já percebi melhor na minha pele. Só que essa, ah. a, a questão, eu já percebi, mas eu não tenho melasma. Eu queria saber, melasma Melasma é assim um problema para muitas mulheres, né? E, é um e problema sério, porque crônico. melasma não é uma mancha de, de pescoço. Não. Melasma é diferente. É. E é crônico, pensar. né? Ah. Hã? É crônico. É. Melasma é uma coisa crônica. Exatamente. E aí, gente, olha o casamento perfeito. Pele? O que eu tenho que fazer em pele? É só uso externo? Não, gente. Um Fiber Plus vai ajudar, um Aue vai ajudar. Um Ansemics vai ajudar. Aí ah, eu tô usando dia e noite. Você vai pegar, tem amigas que vai querer. Ah, eu quero usar esse dia e noite para rejuvenescimento. Perfeito! Vai cuidar da pele, vai ajudar nessa regeneração. Mas se eu estimular o meu corpo, melhora? Se eu desintoxicar o meu corpo, vai melhorar um Fiber, um Aue, um Ansemics, um P mais make. Super importante para ajudar de dentro para fora e de fora. bem Ok, Janátia? Tem muita gente. Vamos estar. Tá, e vamos, vamos, tá, vamos tá estar é, marcando o treinamento Seitu logo, logo. Inclusive, era para ser hoje. Eu, Eu só Maria. não sei porque a pessoa não confirmou. Só um minutinho. Ok, Janathia? Tranquilo? Maria. Tranquilo. Obrigada, Beleza? Maria. Ok, obrigada. imagina. Eu, Maria. Oi. Eu tenho um resultado aqui com os cremes hidratantes. Olha, o eu vou rapaz, ouvir aqui, mas eu quero um vídeo. O rapaz queimou o rosto com cloro. Fazendo okay. um trabalho. No banco. Olha isso, gente. Ele ficou muito preocupado. Daí eu ia chegando na hora, ele mostrou para mim. Eu Se eu tenho uns produtos que vai te resolver isso aí rapidinho. Passeio a espuma, o creme hidratante noite e o dia. Em menos de 15 dias ele recuperou a pele. Olha. Olha que maravilha. Não. Gente, agora que eu estou olhando aqui no, no, no telefone, no olhar, no, nove e meia. Maravilhoso. Olha como vocês são companhias eu dar, maravilhosas, eu não Você vejo nem o tempo que passar. resultado aí. Maravilha. Uh, Tovalmi, beleza. Tovalmi é dono de farmácia, tem farmácia lá. Teve conosco aqui em São Paulo, parabéns. Teve no Egito, o cara já está viajado. Parabéns. Maravilha. Gravem esses depoimentos, gente. O depoimento seu pode ajudar a Jonatia. Um depoimento da Jonácia pode ajudar você, pode ajudar o Paulo, pode ajudar a Eva, pode ajudar o Ulisses, Emilson, enfim. Então, vamos fazer essa troca. Compartilhe e a gente coloca no, nos grupos, ok? Você, Jonácia, tá no grupo? Já prepara um vídeo top. A única dica, gente, importante, atente a isso. Vou gravar um, um, um vídeo, evite a palavra cura, evite a palavra combate, ok? Ai, Maria, mas eu tinha uma dor no estômago. Melhorei ou não posso falar curou? Melhorei, estou 100% bem. É a mesma coisa, concordo? Uhum. Mas você não falou a palavra cura. Ok? Uhum. E hoje estou bem melhor, hoje estou ótima, hoje estou ótimo. Evitem para lavar cura e combate. Ok? Beleza? Tranquilo? Seu Pedro, acho que está com a mãozinha erguida. Tranquilo, Valmir? Seu Pedro, Sim. já vamos finalizar, gente, Nossa, o nosso tempo voou. Isso porque Menino. Maria está com a garganta apertando, né? <laughs> Coitada. Boa noite a todos. Boa noite, seu Pedro. Tudo bem? Maravilha. É, eu tenho um depoimento fantástico que tem um rapaz, tem amigo meu, é dado na oficina. Seu Pedro, seu Pedro não posso ele... nem cobrar, porque seu Pedro me mandou os vídeos, sim. Aí. É esse rapaz, amigo meu, dono de uma oficina, ele estava uma semana no sofá, doente, já tinha ido no hospital, tinha tomado soro, tomado um monte de coisa e nada resolvido. Aí, eu estava vindo da cidade, passei lá na vila onde ele mora, eu digo, tu ainda, sábado, tu ainda está desse jeito, ele disse, estou. Eu digo, pois, daqui a pouco eu volto aqui. Aí, eu voltei em casa, deixei minhas coisas que eu estava, peguei só Magnus foi bater lá onde ele levei quatro sachês de Magnus. Cheguei lá, preparei e tome. Saí na casa da mãe dele assim do lado, olhei no relógio, com dez minutos eu voltei. Quando eu cheguei de volta com dez minutos, ele já estava na na frente da casa, já brincando com os meninos, com a esposa dele, pegou minha moto, deu uma volta na vila. Quando voltou, pegou já a moto dele e já foi para outra vila trabalhar. Ele já tinha um serviço para ir lá e estava aguardando. Rapaz, esse homem já fez tanto comercial, já gerou venda para mim através de quatro Magnus que eu vendi para ele. Percebe? Quando gente? eu volto, quando eu volto, aí eu encosto em uma casa para levar o depoimento. Aí a pessoa diz: é muito bom, mas é caro. Aí foi aonde eu usei o de caro? Foi uma semana. Ele no sofá, a oficina fechada, ele deixou de trabalhar. Uma viagem de carro, 43 quilômetros, ele foi na cidade, e voltou e continuou no sofá. Agora aí foi caro. A mulher não teve mais palavras para me responder. Exatamente <laughs> isso. E por que. que... Parabéns, ô Pedro. E por que, que o nosso produto tem esse resultado, gente? Porque nós temos uma tecnologia de alta e rápida absorção. Por isso, esse resultado rápido. Claro que cada corpo é um corpo, cada organismo reage de uma forma diferente. Mas nossos resultados é graças à tecnologia que é desenvolvido o nosso produto. Isso é o nosso diferencial. Ok? Seu Pedro, parabéns. Gente, parabéns a todos vocês que estão conosco aqui até agora. Ao pessoal do YouTube. Gente, eu peço perdão, hoje falamos muito. Mas não crucifiquem é, Sua Maria. É graças eu, eu, a toda eu, essa equipe que ela dele. Já estão fechando aí, mas. Um minutinho, um minutinho para mim. É, hoje, sabe quem eu estava atendendo? A primeira ah. dama. Do município. A Parabéns. primeira dama, a esposa do vice-prefeito da cidade que eu estava atendendo. Aí, no momento, tinha uma outra pessoa lá que eu não conhecia, aí procurei ela e disse: não entra e fale com ela. Aí eu entrei, me apresentei, me identifiquei, apresentei para ela, apresentei o produto. Aí ela disse: no momento agora não, mora em outra cidade, Imperatriz, mas pegou meu contato para entrar em contato comigo depois. Maravilha, seu Pedro, parabéns. É isso aí, gente. Gente, já falamos muito. tá? No próximo, Segunda-feira nós teremos. Segunda-feira não teremos. <laughs> segunda-feira é fechamento, não teremos ah, apresentação. Não tem, não. Fechamento de mês, não tem apresentação, a menos que mudem de ideia, mas a priori não teremos apresentação na segunda-feira. Treinamento, na verdade, né? não teremos tem. treinamento na te... segunda-feira. Na terça-feira teremos sim apresentação. No próximo sábado, é Sexta-feira Santa, vocês viajam, né? Vocês passeiam, vocês... nós temos feriado prolongado, tá? Nós temos as nossas reuniões presenciais aqui em São Paulo. Vamos ter quinta-feira na loja, então tem vários, tá? Fique atento nos grupos que a gente vai compartilhando, ok? Beleza, parabéns, muito sucesso a todos vocês. Continue firmes e fortes, contem conosco, tá? E juntos somos mais fortes. Vamos crescer juntos. Que Deus abençoe. Bom final de semana. E fiquem com Deus. Beijo no coração. Tá? E que Deus abençoe a todos. Com muita saúde.